Cara, tudo quanto é porcaria de entrar agora, mas é isso aí. Salve, salve, meus feras e minhas feras do futsal. Muito boa noite pra você que tá chegando aqui com a gente. Canal Rômulo Anunciação, trazendo hoje pra vocês da Liga Futsal Dourados. Ela tá on e tá de volta ao canal Rômulo Anunciação. E já já trago pra vocês as escalações, porque as duas equipes rapidamente aí atenderam os protocolos, tudo direitinho, certinho, e entraram pontualmente em quadra, né, nesse exato momento, beleza? Tudo ok, pode prosseguir. Permissão para prosseguir. E a bola tá rolando, a pesadinha tá solta, simbora para os primeiros 20 minutos de jogo. Pessoal, aqui é o seguinte, tá? Liga Futsal Dourados B. Primeira rodada. Trazemos aí o Futpaz Juventude AG. Esse que veste aí o uniforme verde. É, listradinho, né? Verde e branco. E a equipe do Inter Venezuela, que veste esse uniforme preto, com alguns detalhes bem caricatos ali, até remetendo aí ao seu país, remetendo aí o orgulho de ser venezuelano. Simbora para os primeiros 20 minutos, vem que vem com a gente. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela companhia. Enquanto isso, ao meu lado aqui, ele vai dar uma palavrinha rápida. Ele aqui, Elbio Antunes, fala com a gente aqui rapidão, porque já veio o primeiro ataque. Olha o Éder levando ali, arriscou o chute, a bola para fora, levando o perigo ali para a meta do Luiz Fernando. Boa noite, Elbio. Boa noite, Rômulo. Boa noite a todos que estão na audiência. Canal Rômulo Anunciação, hoje sem o Facebook Dourado Esportivo. Estamos aqui, né? Primeiro aqui, tirando, debutando aqui na liga aqui. Já começa ali a equipe do Futpass. Olha o Marquinhos no chute, a bola vai para fora. Levando perigo ali para a meta do goleiro, o Alexis. Marquinhos tentou jogar entre as canetas. Já vem o Davis ali na marcação. Trouxe o jogo aqui pro Éder. Balança, leva a jogada ali o Vitor Guzmán. Gabriel tentando seguir aí pelos nomes, né? Até porque alguns sempre chegam em cima da hora. Levantamento, matada no peito, saiu de cara pro gol, que isso! Deu aquela acertada no travessão, galera. Deu um trava aqui no nosso tempo, aqui no nosso cronômetro, mas reconsiderem aí a situação, tá, galera? Reconsiderem, até porque tudo que a gente programa aí praticamente dá certo pra caramba no Suíço, dá certo também no Campão, mas agora no futsal, alguma coisa que aconteceu nos nossos detalhes técnicos que a gente tá se acostumando pouco a pouco, né? Já, já, vamos ler aqui os comentários aqui da galera. Tua participação é muito importante aqui com a gente no canal Rômulo Anunciação. Peça a tua inscrição, se inscreva no canal, ativa a notificação no sininho. Mas já vamos ver essa subida do João Fortes arriscando o chute. Bateu, voltou e vai parando lá na defesa com o Fernando. Zezão. Vem trazendo a jogada, fez o toque pro William. Arriscou e tinha opção ali no Marquinhos, né? Poderia, mas ele não quis, a bola acabou passando, né? Deu o último toque ali, na verdade, do atleta do Inter Venezuela, lateral para a equipe do Futpaz e a sua parceria aí com o Juventude AG, que já rendeu bons frutos, né, o Elbio? Campeão estadual sub-19, a mesma base, tá aí, né? Fazendo a diferença e lutando aí na Liga Futsal Dourados B, mas já vem aí a jogada, completa aí agora com você, com a tua opinião, Elbio. É isso aí, a gurizada aí, mesclado também com o time do Futepass, que jogou o Jades, né, a gurizada, o Fernando, o goleiro também, né, jogou o Jades, que ficou ali, saiu para a equipe do Cada, né, no Jades, mas um excelente time, um excelente grupo ali, e colocando ali esses garotos aí para rodagem, né, colocando lá já o sub-19 ali, fazendo um jogo excelente já de começo ali, dessa liga, Rômulo, que vai dar o que falar aí, se Deus quiser. Um projeto aí que já com 7 anos aí e dando certo, né, Rômulo? Com certeza, desde os tempos mais primórdios a gente já acompanha. Olha o lance, vai sair o gol e a defesa do goleiro Alexis. Já tenta aí partir pro ataque a equipe do Inter Venezuela. Carrinho por baixo. Chegou firme ali o número 8. O William manda a bola pra fora. Alexandre Guimarães, boa noite, mestre da narração. Que isso, rapaz, nem pra tanto, meu amigo. Obrigado pela moral, mas tamo junto. Anderson Cáceres, boa noite, meu amigo Romulo. Logo você terá o Biratã em quadra. Se Deus quiser, o Biratã em quadra. E eu quero ver essa galera do Bira aqui na Liga Futsal Dourados A. Mas vem pro ataque aí o Marquinhos. Já levando pelo lado direito. Ele que é canhotinho.
perdeu o time ali da bola, ficou com o lateral a equipe do Inter Venezuela. Primeiros minutos aí, bem movimentados, né, o Elber? Mas vamos ver essa jogada porque pode sair o primeiro gol e a defesa. Defesa do goleiro Alexis. Tira. Saída de bola ali, pressão do ataque, tomada de bola, mas já chega a defesa ali para aliviar. E chega bem em cima. É, rapaz, levando na habilidade do jeito que sabe, né? Marquinhos. Ele mesmo ali levando com a canhotinha. Já toca o jogo aqui no William. Zezão. Tentou o lançamento. Bola bateu ali no atleta do Inter Venezuela. Mas já tenta ali a saída. Apertou ali o espaço, a marcação, mas já conseguiu passar ali entre três jogadores. Tomada de bola, pode sair o primeiro e vai pra fora. Levando perigo já a equipe do Futebol Juventude Agel. É, a equipe do Futebol Juventude Agel melhor na partida até o momento, né? Conseguindo fazer jogadas agora. Tá na cara do gol, vai sair na trave! Ela deu aquela batida no travessão. Já leva perigo, um pouquinho de susto. Enquanto o Elbio falava dos ataques do Futipaz, já veio a resposta do Inter Venezuela. É uma jogada excelente ali, né? Falando que o Futipaz Juventude AG ali jogando melhor no jogo, sendo melhor na partida, a equipe do Inter Venezuela ali conseguiu uma jogada ali, já mostrou que veio e não veio para ficar atrás ali, mostrou as suas garras já ali, fazendo essa excelente jogada ali. A primeira tentativa do Inter Venezuela morreu no travessão do goleiro Fernando. Levantamento, a bola bateu ali no William, já chega ali o Zezão na tomada, mas só que acabou entregando o passe pro adversário. Ah, ali o 20 é o Alex, tá? Vamos corrigir aqui. É porque às vezes vem nos uniformes uma coisa e pra gente acaba vindo outra, né? Mas tá beleza, segue o jogo. 0-0 no placar. Seja bem-vindo à Liga dos Melhores, ela está de volta. Ela está de volta. Ano passado tivemos aí campanhas do Amigos do Lucas, campeão da Liga A, mas já veio o Éder pro ataque. Deixou o Marquinho no chão e a falta nele. Falta nele, é falta que leva perigo. E vem cartão pro Marquinhos, o número 4. Tá amarelado, tá pendurado no jogo já, o Elbio. Cartão amarelo bem anotado ali pela equipe de arbitragem, né? O Marquinhos ia ficando pra trás, deu um carrinho ali, deixou o braço, recebendo o cartão amarelo corretamente pela arbitragem ali. Rômulo Anunciação. Simbora, porque vem cobrança de falta aí pra equipe do Inter Venezuela. Vem o Inter Venezuela para a cobrança aqui com o Davis, número 5. É ele que vem para a cobrança. O goleiro ali, o Fernando, vai ter que tomar uma atenção ali redobrada. Já colocou ali um anjo da guarda no segundo poste ali, que é o William. E vem cobrança. Rolou alguma bronca, depois o Elber explica. Mas já vem o chute, que isso. Mandou mal demais, Davis. Bola para fora. Tá marcada ali a reposição pro goleiro Fernando, Elber. Tá marcada ali, a bronca ali é com o auxiliar, né? O auxiliar tá toda hora mexendo no celular, de pé ali no banco, né? Ele mandou sentar e só ficar o técnico aqui, o Márcio, levantado e o restante todos sentados. É, pois é, né? Manda quem pode e obedece quem tem juízo, é isso aí. Pra isso existe aí as autoridades em quadra. Lateral pra equipe do Futebol Juventude AG. Zezão, ele com a número 11, fez o passe pro João Fortes. Já encontrou aqui o William, mas só que o William malandramente olhou ali que teve o último toque do adversário, por isso ficou com o lateral. Vamos ver quem tem mais. Tem mais salves aqui, já vou ler a galera. Vem o Marquinhos. Trouxe aí a jogada com o William, tentou o toque ali pro Zezão, ele perdeu o domínio. Tá marcada a reposição pro goleiro, o Alexis, da equipe do Inter Venezuela. 0-0 no placar, galera. O nosso, só lembrando, o nosso cronômetro aqui não tá funcionando aqui direitinho. Até porque também chega naquele último minuto, tem aquela paradinha, né? Então você já sabe, né? Aqui são dois tempos de 20, o último minuto é cronometrado. Então vamos tentar ativar aí pelo menos pro segundo tempo aí. O último minuto você já sabe, né? Se acontecer alguma coisa, é porque o minuto é cronometrado.
Olha, eu vou falar uma coisa, o professor Márcio já vai ter que ficar ligado ali um pouquinho no Marquinhos, porque ele já tá amarelado e algumas chegadas podem complicar, né? Já já o Elbio comenta, porque vem aí, o Marquinhos fez o passe, vai sair o gol, perde uma grande oportunidade! A bola vai para fora, a reposição do goleiro Alex, Elbio. Boa jogada ali da equipe do Futepaz Juventude AG, fez uma excelente jogada ali, a bola acabou passando na frente de todo mundo ali, na frente do goleiro também, a bola saiu em tiro de meta ali para a equipe, já movimentando ali a equipe do Inter Venezuela. Que isso, rolou ali, foi uma falta do ensaio, né? E olha que os caras treinam, viu? Olha a jogada, cortou para dentro, saiu o goleiro Fernando para fazer a defesa. Olha, solta com tranquilidade aqui pro Zezão. Perdeu a bola, pode sair o primeiro, tá na cara, vá. Gol é do Inter Venezuela! Que vacilo, que bobagem foi essa! Bola no fundo da rede, até furou ela, viu? Tá marcado aí o placar. Inter Venezuela na frente, 1-0, Elbio. 1-0 e 1-0 com uma falha defensiva ali da equipe do Futepaz Juventude AG, que não dá pra acontecer, né? Uma falha ali na frente do goleiro Fernando, acabou ali dando um gol ali pra equipe do Inter Venezuela, né? Saiu jogando errado ali na frente do goleiro Fernando, acabou ali sofrendo o gol, 1-0 pra equipe do Inter Venezuela, que melhorou muito agora nessa parte do primeiro tempo aí, fazendo seu gol aí e conseguindo aí abrir o placar, 1-0 para a equipe do Inter Venezuela, Rômulo Anunciação. O gol foi marcado pelo Miguel, número 88, tá ali Gabriel na camisa, mas é tudo anjo, né? A gente não perdeu o costume, mas já vem aí o Marquinhos, rabiscou para dentro, falta nele! É falta que favorece a equipe do Futepaz Juventude AG, 1-1 em falta, Zelbo. 1-1 em faltas e uma falta bem marcada ali, bem anotada ali pelo árbitro Daniel ali. Falta o Marquinhos fazendo a jogada ali pelo lado, pela ala direita ali da equipe do Futepaz Juventude AG. Vai ele pra bola, falta marcada ali. Vem chumbo grosso pro goleirão ali do Inter Venezuela. Vem chumbo grosso porque dali quem vem é o Marquinhos. Marquinhos, ele vai pra cobrança. Ele com o pé esquerdo. Pegou, tentou mandar direto para dentro da área. Jogada que vai sair, o gol caiu para fazer a defesa. E muito bem o goleiro Alexis, que já tenta a conexão na frente. Perdeu ali a jogada do João Fortes, mas só que ali aconteceu. Foi o escanteio. Escanteio marcado, favorece a equipe do Inter Venezuela no lado esquerdo de ataque. João Forte estava atento, o capitão estava ligado, esperto no procedimento 3 contra 2. Já repõe aí com o terceiro. Volta o jogo ali no Marquinhos, tenta o toque. Zezão, perdeu ali a bola e aí já chega o corte preciso, bola que sai em lateral. É lateral que favorece a equipe do Futepaz Juventude AG. Marquinhos, oi. Inter Venezuela deu uma cansada aí nessa parte do jogo, hein? A quadra é grande, galera acostumada com quadras pequenininhas, conforme vinha acontecendo na liga do ano passado. Isso justifica um pouquinho, Elber. É, deu uma cansada aí nessa parte do jogo agora. A equipe do Futepaz Juventude AG é uma equipe de moleque, né? É uma equipe de moleque. Conseguiu agora jogar ali, ó. Tem bola ali, ó. Ih, rapaz, e quase saiu ali o gol. O Alex fez a defesa. Já chega ali na tomada de bola, mas só que o último toque acabou sendo dado ali pela equipe do Futepaz Juventude AG. Posse de bola para o Inter Venezuela. Vai vencendo por 1-0. O gol do Miguel, número 88, abriu o placar. O primeiro gol da Liga B e da Liga em geral esse ano é do Inter Venezuela. Mas vem aí a equipe do Futepaz aí para a resposta. Zezão tentou conectar lá do outro lado, aí o passe acabou saindo errado. Olha, também se a molecada aí do Futepaz Juventude AG ficar nessa aí devagarzinho, meu amigo, uma hora os caras encontram o segundo gol, Elber. É verdade, né? A qualidade da equipe do Inter Venezuela a gente não pode deixar de falar, né? A equipe veio ali, conseguiu um gol já, mas o cansaço ali no começo, no finalzinho aí desse tempo, né? Já começou a demonstrar um pouco de cansaço, mas nada que possa reverter ali a equipe do Inter Venezuela. Joga com tranquilidade até o momento e vence por 1-0. E vem aí a equipe do Futepaz, mandou pra dentro da área, chegou ali a defesa, mas alguém vai parar aqui.
Paulo Amaro pediu para parar aqui a partida. Arbitragem de hoje, né? Paulo Amaro, Daniel. É, rapaz, arbitragem aí da Federação Estadual de Futsal do Mato Grosso do Sul. E Altamir também, ó. Ali, ó. Tem um Altamir também que tá de anotador hoje. Paulo Amaro, Daniel e Altamir, federação hoje fazendo aqui a arbitragem, não só da federação, né? O pessoal da AEDA também, né? O pessoal aqui, Daniel, o Altamir, todos da AEDA também. Todos, e aí, bem assessorado aqui a Liga Futsal esse ano, né, Romulo? Com certeza, né? A Liga tá on, a Liga tá de volta, vem que vem com a gente. Peço aí mais uma vez a tua inscrição, se inscreva no canal, ativa a notificação no sininho, taca o dedo no like, compartilha dessa moral, espalha pra geral. Hoje, excepcionalmente, não estamos no Dourado Esportivo aí, devido a problemas de configuração, mas logo em breve aí, nas próximas partidas, estaremos, né? Já retomadas aí as nossas conexões e a gente segue aí com muito mais jogos da Liga Futsal Dourados, entre outras competições, muita coisa por aí, né? É, muita coisa por aí e vem muito mais, né? A gente já está finalizando aí a Copa dos Campeões, agora iniciamos a Liga, o Campeonato do Erundina, aí vem muito mais, aí vem a Copa Cinquentão, vem o Quarentinha lá na Copa Haas também, a Copa Leve Max Quarentinha, então tem competição aí no começo do ano aí pra, como dizia a minha mãe lá atrás, pra Dedéu. É isso aí, então, muita competição, segue a gente aqui, nos acompanha muito bem aqui pelo Facebook hoje não, é pelo YouTube, canal Rômulo Anunciação. E olha, o gol tá vazio, já chega ali, goleirão, você tá doido, falta nele. Olha, o goleiro, ele saiu meio na loucura ali, né? Eu acho que o goleiro foi mal nessa daí, ele poderia ter tocado a bola pra fora, ou tocado pra um companheiro que saiu jogando no meio quadro ali. Acabou quase sofrendo o gol, a bola voltou, ele teve que fazer a falta ali. Falta bem marcada pela equipe de arbitragem, acho que merecia até um cartão amarelo. Olha só, beleza, levantamento e a bola parou ali nas mãos do Alex. Ele que saiu feito um louco ali pra tomar a bola. Mas parte pro ataque, a chance de sair o segundo, já chega ali a defesa muito bem na cobertura pra tomar a bola. E é lateral que favorece a equipe do Inter Venezuela. O Inter Venezuela que foi escalando de pouquinho em pouquinho, viu? Liga C, Liga B. Vamos ver se com esse resultado e com os demais aí acaba subindo pra Liga A, né? Pra fazer companhia aos seus outros irmãos, né? Do Sport Venezuela. É isso aí, o Inter Venezuela aí na Liga B e o Sport Venezuela na Liga A aí. Fazer a companhia ali, né, para os irmãos venezuelanos. E vem aí a equipe do Futipá, já chega ali o corte preciso ali do Abram. A bola sai em linha lateral. É lateral ali para a equipe do Futipá Juventude AG. Vai perdendo pelo placar de 1-0. Olha que audiência é essa, Elbio. Mas já vem a jogada, saiu o empate, é vapo. Gol, William, é do Futipá Juventude AG. Tá tudo igual, Elbio, tá tudo igual. Conseguiu achar uma jogada ali pelo lado direito, mandou e tinha só o William ali pra finalizar. Pro fundo da rede, tá empatado 1-1. Tá empatado 1-1, Rômulo. A jogada ali do Relâmpago Marquinhos, né? Fez a jogada ali pelo lado direito ali e pediu calma. Depois que ele fez o toque, o William colocou pro fundo da rede, pediu calma ali pra equipe ali. Mais tranquilidade. Colocou o dedo na cabeça e falou, tranquilidade, moçada. E vai sair o segundo, defende o goleiro. Defesaça ali do Alex. Já tenta partir pro ataque. E aí o último toque acabou sendo aqui do João Fortes, capitão da equipe. É lateral. Lateral para o Inter Venezuela. Tomada de bola? Será, rapaz? Não. Mas ainda consegue fazer a tomada. Vem aí o Marquinhos. Vem ele pelo lado direito. Balançou, arriscou o chute. Ela beliscou ali o travessão. E a bola vai para fora. Tá marcada ali a reposição. Marquinhos tomou a bola. Já vem aí mais uma oportunidade. Ele faz aquela jogada, prendeu. Olha o toque. Já chega ali a defesa muito bem na cobertura. E parte para o ataque. É velocidade. Arriscou o chute pra fora. Perde uma oportunidade. Poderia ter aproveitado esse contra, né? Poderia ter aproveitado esse contra-ataque. Mas nós estamos vendo um jogo que a equipe do Inter Venezuela cansou um pouco, né? Devido à quadra maior, acostumada a jogar em quadras menores. E a equipe do Futipá Juventude AG, a molecada já diz, né? Juventude AG fazendo essa parte. Olha o gol.
Quase, Rômulo. Fazendo essas jogadas aí e fazendo muito rápido, né? Girando muito, colocando o time do Inter Venezuela para correr. E aí tinha a oportunidade de fazer o gol agora, não conseguiu. Segue o jogo, Rômulo, 1-1. Segue o jogo 1-1 e vem jogada, pisou na bola, vacilou, cochilou, já era, mas aí já chega a cobertura e o lateral fica com a equipe do Inter Venezuela. Esse é só o primeiro tempo de jogo, tá tudo igual, 1-1, por pouco não saiu o segundo do Futepaz, hein, faltou pouquinho, mas quem sabe nessa jogada agora. Fez o toque, já chega bem na cobertura ali o Davis pra tomar a bola, Abram fez o passe. E aí já chega o último toque ali no Marquinhos, o lateral fica com a equipe do Inter Venezuela. Rômulo, você pode ver que eles estão jogando mais espaçado e quando sai pro contra-ataque, fica um ou dois já, um lá perto do goleiro Fernando e um no meio da quadra. E aí às vezes sobe 3-2 da equipe do Juventude, do Futepaz Juventude AG, e aí fica complicado, né? Fica complicado para a equipe do Inter Venezuela jogar assim. Tem que jogar mais fechadinho para não ter esses contra-ataques aí errado da equipe do Futepaz. Carrinho ali por baixo, chegou muito bem, tomou a bola, mas só que aí acabou encostando. Não, encostou em ninguém. Ficou com o lateral a equipe do Inter Venezuela. Comentários aqui, a galera chegando com a gente, né? Tem muito mais aí, ó. Amigos do futsal mandando salve. O Paulo Henrique, ó. O Paulo Henrique que lançou o Relâmpago Marquinhos. Você sabia dessa? Não, eu não sabia, não. Paulo Henrique. Paulo Henrique que é o autor do Relâmpago Marquinhos aí nas nossas transmissões. Deixa eu ver aqui quem tem mais. O Leandro Aparecido. Dri FC Douradina tá de olho. É, rapaz. Dri FC Douradina que está na Liga Futsal Dourados B. Já vem jogada ali da equipe do Futepaz. Bateu ali em cima. Recomeça o jogo. Aqui com o número 10, o Iguim. Tomada de bola. Iguim ali no pé de ferro levou a melhor, mas já perde a bola. Já chega ali na cobertura o João Fortes. Saída de bola ali com a equipe do Inter Venezuela, que vai empatando o jogo, né? Vão empatando o jogo em 1-1. O Inter Venezuela saiu na frente, mas só que também aí na oportunidade deram espaço ali para o William. Ele mandou a bola para o fundo da rede. 1-1 é o placar e daqui a pouco tem mais. Daqui a pouco tem a ME Futsal e a DR, enquanto apita o fim do primeiro tempo, Elbio. Fim do primeiro tempo, 1-1 no placar aí. Um jogo movimentado, Romulo. Um jogo movimentado aí. As duas equipes ali fazendo um excelente primeiro tempo, né? A equipe do Inter Venezuela fez um gol logo ali com 10 minutos de partida, né? Fez o gol. E aí acabou deixando muito espaço, né? Deixou a equipe do Futepaz Juventude AG conseguir conciliar toques rápidos, girar mais a bola. Acabou entrando ali um gol da equipe na jogada do Relâmpago Marquinhos ali, acabou jogando ali pro William conseguiu fazer o gol ali, o gol de empate da equipe do Futepaz, mas nada decidido ainda. O segundo tempo, tem todo o segundo tempo pela frente, 20 minutos ainda de jogo, as duas equipes aí fortes, né, vieram fortes aí pra essa Liga Futsal. A equipe do Inter Venezuela conseguindo ali conciliar as situações ali, consegue ali um empate no primeiro tempo, né, a equipe empatando ali com a equipe do Futepaz Juventude AG, mas um segundo tempo aí que promete aí, provavelmente teremos muito mais gols aí nesse segundo tempo. Rômulo Anunciação. É isso aí, meu fera, vamos de intervalo, daqui a pouco a gente já volta com muito mais da Liga Futsal Dourados e o segundo tempo no empate entre Futepaz Juventude AG e Inter Venezuela, daqui a pouco a gente tá de volta.
Estamos de volta para o segundo tempo. Um para a equipe do Futepaz Juventude AG, um para a equipe do Inter Venezuela. Um primeiro tempo de oportunidades para os dois lados. E o empate acabou se saindo como o melhor resultado, né, Elber? É um empate no momento, né? As duas equipes jogando tranquilo ali, né? Até o momento. A equipe do Futepaz Juventude AG até teve um volume maior de jogo nesse primeiro tempo, mas a equipe do Inter Venezuela aí conseguiu segurar o ímpeto, né, do jovem time da equipe do Futepaz Juventude AG. Agora é esperar esse segundo tempo aí para ver como que o Inter Venezuela vai conseguir segurar, e a equipe do Futepaz Juventude AG vai entrar nesse segundo tempo aí. Esperamos aí que seja um jogo de muitos gols agora no segundo tempo. Rômulo, anunciação. Beleza, porque já vai começar aí a partida. Até soltei aqui o cronômetro à toa, mas tem que tomar cuidado, né? A gente fica ansioso pelo apito aqui, mas beleza. É porque o arbitragem tá conferindo tudo ali pros dois lados, o Daniel, o Paulo Amaro, né? Estão fazendo aquela conferência final para começar aí o segundo tempo. Vamos lá, galera, chama a galera aí de volta, chama os feras aí para poder estar acompanhando aqui a nossa transmissão. Muito obrigado aí pela audiência, pela companhia. Você que acompanha a gente hoje, excepcionalmente, apenas pelo YouTube, canal Rômulo Anunciação, beleza? Saída de bola com a equipe do Futepaz Juventude AG. Vai ter que voltar com uma outra mentalidade ou tentar mudar alguma coisa no repertório para poder sair com o resultado. Daí, independente das equipes, né? Independente das equipes, precisa ver aí alguma coisa para poder se sair com esses três primeiros pontos. Toda largada de campeonato é boa, óbvio, né? Começar com os três pontos. E a pesadinha tá rolando, simbora. Simbora para os primeiros, ou melhor, para os segundos, né? Para o segundo tempo, mais 20 minutos de jogo. Lembrando aqui que o tempo, galera, é o seguinte. Eu tenho que informar para você. Já informo, porque vem aí a falta que favorece a equipe do Futepaz Juventude AG. Tivemos um probleminha aí com o nosso overlay. Mas beleza, logo logo estamos de volta aí, tá? E já vem aí a jogada. O João Forte fez o passe. Olha o bom giro, a oportunidade vai sair ali no bate-rebate. Já chega ali o Inter Venezuela tomando a bola. Parte pro ataque. Chega ali na dividida, muito bem para tomar a bola, mas já recomeça o jogo aí aqui. A equipe do Futepaz, grande jogada pelo lado esquerdo. Arriscou o chute, bateu, voltou. Vai tentar partir para o ataque agora, se manda a equipe do Inter Venezuela, oportunidade, belo corte para dentro, vai fazer o golaço! Gol! E um golaço de Miguel para o Inter Venezuela! Papai do céu, o que é isso que você fez, Miguel? Um golaço, bola para o fundo da rede! Bola pro fundo da rede, 88 na camisa. Oi? Segundo gol dele na partida, 2-1, Elbio. Golaço do Miguel ali, a gente falava, né? Segurar o ímpeto da equipe do Futepaz Juventude AG não seria fácil. E o Inter Venezuela veio e mostrou que o ímpeto segurou o ímpeto ali. Já fez o gol logo no início do segundo tempo ali, o Miguel fazendo o seu segundo gol. E um golaço, sem dúvida nenhuma, um golaço, gol da rodada aí, provavelmente indicado pro gol da rodada aí, Rômulo Anunciação. É, rapaz, vai se indicando aí como gol da rodada da Liga Futsal Dourados, mas já vem mais. Não conseguiu fazer o domínio, a bola sai em linha lateral. Pois é, vai se candidatando como gol da rodada e de quebra vai se incluindo aí também como o gol do mês. Para um dos gols do mês aí de fevereiro, né? Lembrando que já vamos soltar aí uma novidade aí, tá? A nossa eleição aí vai ser realizada ao vivo. É isso mesmo, cara. É isso mesmo, o sorteio. Na verdade, a eleição, né? A eleição do gol mais bonito de janeiro vai ser feito aí no nosso programa no Linha 5. Ao vivo, tá? Ao vivaço. Vamos tacar a enquete lá com alguns indicados. Vamos selecionar bem os indicados e colocar aí no programa. Vai ter o voto da galera e o voto da nossa bancada aí, que vai votar no gol do mês de janeiro. Já vem aí a jogada, vai sair o gol e a bola vai pra fora. Posso dar um spoiler? Cara, eu acho melhor você segurar, hein? Ah, o meu voto já tá feito. Danilo Verão.
Que isso, mas já? Pronto. Você não precisa do meu voto. Meu voto tá feito, Danilo Verão. Então tá bom, vamos computar já o seu voto, porque vem a jogada. Que isso, William. A bola vai pra fora. Bola vai pra fora e tá marcada ali a reposição do goleiro Alexis. Tem gol do Danilo Verão, tem gol do Zé Eduardo, tem outro gol do Danilo Verão. Enfim, vamos fazer aí as indicações aí e já deixar tudo redondinho aí certinho. Porque vem 3 contra 1. Jogadaça, vai sair o gol, perdeu! Oportunidades como essa jamais podem ser desperdiçadas, Zé Alberto. Não pode. É igual o Marquinhos falou. Relâmpago Marquinhos falou, cabeça, cabeça, cabeça. Essa foi a falta de cabeça agora. Tava 3 contra 1. Poderia ter feito uma jogada diferente e não fez. Acabou perdendo uma grande possibilidade de empatar o jogo. Vamos lá, Anunciação. É isso, porque vem lateral já cobrado aqui pela equipe do Futepaz Juventude AG. Vai o Marquinhos ali pelo lado esquerdo. Se manda, vai embora. Tentou toque para dentro da área. Opa, cuidado aí. Do jeito que o William foi parar ali na rede, por pouco ele não foi fisgado. É peixe agora para ser fisgado? É, né? Se fosse para usar aquelas gírias carioca, fala peixe, né? Então... é o Romário. E, opa, vamos ver, porque tem saída aqui, tem lateral, ó. Bruno Martins passando aqui, colocou o olhinho aqui para dizer que tá ligado. O Paulo Henrique falando, o golaço com a marca Puskas, que pariu, que isso, rapaz? Cuidado que a nossa família brasileira tá toda assistindo, brincadeiras à parte, mas beleza. Francisco Soriano, próximo jogo é do Dudu, meu filho. Cadê meu caneco? Você sabe quem é o seu Francisco Soriano? Pai do Flaviano? Ou não? Exatamente, pai do Flaviano, Maninho. Do Maninho e do Dudu, que vai estar tá daqui a pouco em quadra. Você conhece o Dudu? Você conhece o Dudu? Não, não lembro do Dudu. Vamos apresentar ele hoje pra você, Elbio, porque ele estará no jogo que daqui a pouco você vai fazer. É bom igual os outros? Cara, futuro pra caramba tem. Muito futuro, ainda é novo. Ainda é novo, tá começando aí, mas segue a linha dos irmãos. Bom, então, se segue a linha dos irmãos, é craque. 72 pessoas ligadaças aqui com a gente. Que isso, que maravilha de audiência, hein, cara. Muito legal aí ter a audiência da galera, tá bom demais, hein. Fora o calor aqui também, que tá daqueles, né, cara? Tá quente pra caramba. E se tá com o Facebook também, a gente já tava batendo mais de 100 tranquilo, né, Romulo? Sem dúvida nenhuma, porque é final, meu amigo. É Liga Futsal Dourado de volta. A galera gosta da Liga Futsal Dourado, né? E vem aí o Marquinhos. Arriscou o chute, desviou ali no atleta ali de número 11. E a bola vai pra fora, tá ali na camisa dele, David. Mas eu vou conferir se é isso mesmo. Número 11 aí, por gentileza, do Inter Venezuela. Chineu. Vem aí o escanteio já cobrado, bateu ali em cima. Vai partindo ali a equipe do Inter Venezuela, mas já vem a tomada de bola ali do William. Deixou sair. Saiu com bola e tudo, porque ele acreditou que o lateral já era pra ele, né? Boa jogada, William. Toca o jogo aqui no número 9, o João Fortes. William. Wilfredo, o número 11. Ah, o Wilfredo, o número 11. Tá bom, beleza. Eu falei dele aqui, olha só. E vem aí o Éder. Trouxe ali pelo lado direito. Tentou a tabela, já chega a tomada de bola. Vem Juventude AG Futebol para o ataque. Arriscou o chute, a bola vai para fora. Até a gente se acostumar com essas nomenclaturas aí, meu irmão. Vai levar tempo. Vai ser difícil, mas é complicado, né? Porque a gente chega, pega um nome e aí é outro nome depois. Aí chega atrasado. Tudo isso tem aqui pra gente também. A gente pede desculpa, mas nem tudo na vida é só futebol, né? Então o pessoal chega atrasado, então a gente tem que ficar pedindo nomes no meio do jogo. Olha a oportunidade, vai sair o gol de empate! Gol! João Fortes é do Juventude AG! É Juventude AG, é Futepaz. A gente se enrola nos nomes, mas a gente não esquece de ninguém. Bola pro fundo da rede, João Fortes. Tá empatado de novo, Elbio, 2x2. É aquele tal do negócio, você tá comentando, saiu o gol, né? Então, jogada excelente ali do Futepaz Juventude AG. Gol do João Fortes ali, empata o jogo 2x2.
Sabe de uma coisa, Elbio? Você falou de comentário que chama gol, essas coisas. Eu tô torcendo pra você chamar pênalti domingo. O que, que tem domingo, meu? Misericórdia. Copa dos Campeões, Universo Confecções e... Copa dos Campeões e nada mais, nada menos que Inter Flórida e Losers na tela do seu smartphone, na tela da sua TV. Não, não precisa, não precisa. Ali leva name rights, oh, meu caro Elvio, não tem como. Não tem problema não, olha o Marquinhos. Já tenta o lançamento pro William, vai sair a virada e a defesa do Alexis. Defesa do Alexis, está marcado o escanteio. Fica tranquilo que ali tem name rights protegidos, Fé. Não, mas desculpa aí, mas vamos seguindo, vamos seguindo. Tá tranquilo que vem escanteio. É escanteio para a equipe do Juventude AG. Futepar 2x2 no placar. 2x2 no placar. Vem aí a cobrança do Marquinhos. Marquinhos mandou pro João Fortes, arriscou cruzado. O que é isso, Zezão? Vai fazer besteira. É, nessas horas que a gente fica aquele medo, rapaz. Cara, é complicado, hein? Tinha que estar pelo menos segura ali essa trave, né? Mas o Zezão perdeu um gol incrível ali, hein, Rômulo? Meu Deus, hein? Debaixo da trave ele conseguiu perder o gol, Rômulo. Cara, vou te falar uma coisa, a bola pune, hein? A bola pune e esses gols perdidos fazem falta lá na frente. Defesa ali do goleiro Fernando, já solta aqui no Marquinhos. Ele solta ali a jogada pelo lado esquerdo. Subiu, balançou, chegou ali a defesa para cortar o barato ali, o Davis. Mandou a bola em linha lateral. É Davis mesmo, tá? Não é Davis, é Davis, tá? E vai partindo pro ataque. Miguel com dois gols no jogo, parte pra dentro, mas aí já vem a tomada de bola. Sobe 3 contra 3, oportunidade, grande jogada servida. E aí o Alexis faz a defesa, já reconecta o jogo. É jogo lá e cá com 10 minutos desse segundo tempo. Recomeça ali o jogo, balançou, levou, fez o toque pro Miguel, emendou em cima ali do adversário e acabou proporcionando o contra-ataque. Vai sair o gol, escorregou na cara ali o João Fortes, mas vai parar porque a trave está fora do lugar. Paulo Henrique aqui falando, Relâmpago Marquinhos joga muita bola, tá? Manda um abraço pro Zebu, o tio dos meninos que tá assistindo em Ivinhema. É, rapaz, parece que é pegadinha, mas não é não. É o tio dele mesmo, é o Zebu, pô. É, não pode... Não, pode não, pode não. Isso aí não, isso aí não. Tem que ficar ligado. Que isso, não. Esse daí não. Esse tipo de coisa não. Não, isso aí é brincadeira. Isso aí é brincadeira, pô. E vem o Futepar Juventude AG pro ataque. Já traz aí a bola com o Marquinhos. Ele tenta fazer o giro, já chega dois ali na cobertura, na proteção e na marcação. Mas ele breca, pisa, volta o jogo. Volta o jogo com o Zezão. Já solta ali no lado esquerdo com o William. O William já pega, já faz o toque aqui com o João Fortes, tomada de bola. E deu! Deu o ataque, não! Paulo Amaro acabou marcando ali uma saída de bola. Saiu, né? Saiu a bola, sim. Então beleza, se tá falado, a arbitragem marcou, mas olha, sairia ali uma jogada, né? Mas olha a jogada pelo lado esquerdo, chega bem na cobertura e vai partindo pro contra-ataque. Oportunidade de jogada, chega ali bem na cobertura. Agora é 2 contra 1, carrinho e é falta! E vai pintar amarelito! Amarelito para quem? Foi um festival de cartões. Davis, não, só foi pro Davis só. Só pro Davis? Ah, tá. Davis número 5, cartão. Levantou a mão, aí ele viu que estava errado, aí ele mostrou pro Davis. Ah, então tá certo, então tá certo. Ele acabou enxergando ali que estava cometendo um erro e se corrigiu. Tá certo, é isso aí. Errar, todo mundo erra, então. Corrigir o erro é melhor ainda. Mais ou menos isso. É, ele levantou para dar pro camisa 9 ali, aí ele viu que não era, o Davis apareceu, ele mostrou o cartão amarelo bem marcado, falta bem marcada, cartão amarelo bem marcado também pela equipe de arbitragem. Tem. O quê? Não quer que informe tempo?
Tá correndo igual, só no último que eu não falo nada. Porque a galera já sabe aqui que o último minuto é cronometrado. Eu já informei, mas volto a informar. Confere aí com o nosso amigo. Tá certinho. Confere. Confere porque vem falta. É falta que favorece aí a equipe do Futepa Juventude AG. Quem vem pra cobrança ali é o Marquinhos. Tem o petardo no pé. Arriscou, defendeu o goleiro na sobra. Já pegou aqui, parou no Iguim. Rabiscou pra dentro, mas aí ele perdeu o time da bola. E aí tá marcada a reposição do Alexis. 2-2 no placar. 2-2, um jogo bem movimentado, né? A equipe do Inter Venezuela sofrendo um pouco, mas tá sabendo sofrer, né? Tá jogando muito bem a equipe do Inter Venezuela nesse segundo tempo. Já chega ali na tomada de bola, vai partindo ali a equipe do Futepa Juventude AG. Fez o toque, Zezão. Já voltou aqui no Iguim, número 10 aí da equipe. Já fez o passe, recomeça ali com o Zezão. Agora no Marquinhos, vai o relâmpago Marquinhos pra cima, mas só que acabou dando o passe errado. Deu o passe errado e agora a saída vai ser nem tão complicada porque o passe foi inteligente. Rabiscou de pé canhoto pra fora. Giovanni Blade manda um salve pro Makelele M11, famoso tanque de guerra. Você conhece ele? Misericórdia. Makelele, o homem que erra gol debaixo da trave. Makelele, que também é mais conhecido como, digamos, que um filho bastardo da minha família, né? Dizem que é meu irmão. É, o filho do Rômulo. Filho do Rômulo. O Brad Pitt. Não, não, ele é meu irmão, pô. Ele é meu irmão. Ele é meu irmão. Reconheço. E vem o Marquinhos pra jogada. Espetou, mandou pra dentro. Quase saiu o gol contra. Quase saiu o gol contra. E vai saindo aí mais um escanteio para a equipe do Futepaz Juventude AG. Oi. O tempo? Tá, beleza, já conferimos. Mandou para dentro da área, passou ali arriscando e a bola vai para fora. Já passamos da marca dos 15 do segundo tempo. 2-2 no placar. 2-2 no placar e, meu amigo, vem muito mais jogo. Olha a jogada, o chapéu. Já chega ali a defesa na cobertura. Vai ligar, vai conectar no ataque. Vai chegar, balançou, cortou pra dentro. Já chega ali muito bem a equipe do Futepa, mas já perdeu a bola. Vacilou, vacilou. Fez o toque. Tabelou, chega o Zezão muito bem na cobertura. E vai partindo pro ataque. Tomada de bola. Não deixou sair o Davis. Bola no rosto praticamente ali, né? Mas ainda bem que o cara tava caindo no chão, que talvez se fosse ali ele em pé, passava entre as pernas. É, passaria entre as pernas ali, quase a jogada ali do Futepaz deu certo ali. Mas o volume de jogo do Futepaz ainda é muito bom, só que nesse segundo tempo a equipe do Inter Venezuela tá conseguindo marcar melhor. E vem ataque o Éder, rabiscou, grande jogada, chega a defesa na cobertura muito bem e vai ser marcada a falta. A terceira falta cometida pelo Inter Venezuela, Elbio. É, três faltas, né? De cinco, né? A partir da sexta falta, direto, sem barreira, tiro livre. Pois é. Então ainda tem um jogo, já passamos aí dos 16, já chegando próximo dos 17 minutos. Cara, eu acho que até você, se quiser ir lá já buscar a escalação das duas equipes que já estão preparadas, você já fica preparado aí para sua partida, Elvis. Sobe lá e pode pegar lá tranquilo, porque aqui tem pedido de tempo. Tem pedido de tempo. Enquanto isso, vamos falando aí dos próximos jogos, né? Daqui a pouco, a ME Futsal e a DR. E pra gente fechar aí a nossa jornada de hoje aqui, amigos do Lucas enfrentando a equipe do Cartola River Douradense, o jogo do Milão. Não é o jogo do Milhão, não. É o jogo do Milão, tá? Vale R$1.000 aí numa aposta realizada entre eles. Aqui, a gente promove o esporte, cara. A gente não faz esporte, como diz o Kleber Soares. A gente promove aí o esporte pra vocês aí. Vocês é quem são principais aqui. A gente é mero coadjuvante aqui nessa bagaça. Beleza? As equipes já vão voltando. Vão voltando, porque segue aí o jogo. Tem aí, cara, aquele delayzinho básico, pedido de tempo, né? Mas a gente tá deixando o tempo correr, porque o tempo soberano aqui, ó, é dos queridos aqui da mesa, são eles é que mandam. Aqui a gente só tá tentando trazer aí o aproximado pra você, beleza? Quantos? 17 minutos. 17 minutos aqui, ignore o que está na sua tela. Já tenta arrumar a jogada, arriscou o chute, bateu, voltou.
Alexis fez a defesa, já tenta conectar o lançamento na frente, e aí a defesa sai com o goleiro Fernando. Grande jogada do João Forte, já chega ali na cobertura o Wilfredo, manda a bola para fora. Marquinhos tem 19 anos, é mais calvo do que eu, diz o Jefferson Oliveira, que isso. André Luiz, bora Caraca! É isso mesmo, é Caraca mesmo. Olha a jogada, vai sair o gol da virada e a defesa do goleiro proporcionou contra. Abriu o ataque e emendou, forte demais. Lucas Gonçalves, bora avante a ME, próxima partida, é... Elbio Antunes estará nessa daqui a pouquinho. E vem mais, vem jogadaça. Emendou, vai sair o gol. Perdeu, Marquinhos. Deu contra-ataque. É jogo lá e cá, bateu pra fora. Bola pra fora. E vai tentando partir pro ataque. Ali a equipe do Futebol Juventude AG. Ó, e aí sobe a torcida venezuelana aqui do Inter. E vem aí o Marquinhos, mandou. Oportunidade de fazer o gol, rabiscou pra dentro. Fez o toque, aí caiu muito bem ali o goleiro pra fazer a defesa, mas só que deixou solta. Deixou solta, quase se complica. E vem João Forte pro ataque, vai levando. Tenta fazer o giro, chega bem na cobertura, mas cometeu falta. Cometeu falta. É falta ali que favorece a equipe do Futebol Juventude AG. Enquanto o Elbio foi correndo para pegar as escalações, eu tô aqui para trazer para você partidaça que é a primeira de Liga Futsal Dourados. Ela tá de volta no canal Rômulo Anunciação. Vem que vem com a gente. Hoje, infelizmente, excepcionalmente, sem o Facebook Dourado Esportivo, que logo estará em breve de volta aí, trazendo muito mais jogos nessa parceria com a gente. E vem a oportunidade agora, Marquinhos por baixo, bateu, voltou, é vapo. Gol! Vira, virou. É do Futebol Juventude AG. Zezão, número 11, para fazer o terceiro gol. Virada chegou, 3-2 no placar pro Futebol Juventude AG. Tá na frente finalmente, 3-2 no placar. Jogada ali, bate rebate, mandou pro fundo da rede. Tá marcado, é o gol do Zezão. Hoje tem gol do Zezão, tem sim. 3-2 no placar, 95 pessoas ligadas com a gente. A audiência aqui de Liga Futsal Dourados é sempre monstra com a gente. Nascemos aqui, né, cara? Se o canal Rômulo Anunciação chegou até aqui, nasceu com a Liga Futsal Dourados. Nasceu junto, chegou e a gente segue nessa parceria. Muito obrigado! Muito obrigado a todos aí pela audiência, pela companhia. Já solta ali a jogada no Fernando. Esticou o passe pra frente, mas já chega ali bem na cobertura. O Marquinhos perdeu a bola. O Éder perdeu também. Já chega aqui o passe pro Marquinhos. Você vê aqui de baixo, é meio complicado aqui a gente girar a câmera muito rápido, porque aqui a gente atua naquela missão, né? É câmera, é comentário, é narração, tudo é com a gente. Tudo é com a gente, vem aí o William, tenta o passe, tentou ali pro João Fortes, aí ele perdeu o controle da bola e ela saiu em linha lateral, favorecendo aí a equipe do Inter Venezuela. Já tenta o lançamento, vem aí o Wilfredo, tenta o passe na frente, que isso, ele tentou essa. Se alguém tivesse ali próximo, era só chegar e finalizar, mas não, né? 3-2 no placar. Quem perdeu o caminhão de gol que os caras perdeu. E é fim de jogo. Vitória da equipe do Futebol Juventude AG pelo placar de 3-2. Olha, galera, eu peço uma coisa pra vocês. Ignorem o tempo. Às vezes a gente tá aí passando tempo. Não significa que teve tempo a mais, tá? A gente vai tentar pausar aí, travar isso, né? É porque a gente aqui ainda tá se adaptando a todo o nosso sistema, principalmente para o futsal. Beleza? Daqui a pouco estamos de volta com amigos, AME Futsal, enfrentando a equipe do Amigos da Resenha, o ADR, né? Amigos do Lucas é daqui a pouquinho contra o
Cartola River Douradense. Daqui a pouco a gente tá de volta ao canal Rômulo Anunciação, aqui na Liga Futsal Dourados, a Liga dos Melhores. Go.
Muito boa noite a todos que estão na audiência. Canal Rômulo Anunciação. Liga Futsal Dourados, Mato Grosso do Sul, Brasil. É jogão. Liga A. Essa é a Série A, Série A. A Série A da Liga Futsal. Chegando no seu smartphone, na sua Smart TV. AMI versus ADR Futsal. E é jogão, jogão aqui na Liga A. Vai ali a equipe do AMI. A escalação da equipe do AMI. 1, Luan. 2, Mateu. 3, Bill. 21, Marcos Espósito. 17, Dudu. 19, Léo Alencar. 9, João Lucas. 12, Gabriel Lopes. 5, Pablo. 8, Nego. 11, Wesley. 10, Jimmy. 7, João Rato. O técnico é o Lucas Marques. O ADR vem com 1, Mariano. 17, Bruno. 6, Vitinho. 7, Bruno Gonçalves. 11, JP. 4, Alex. 10, William. 14, Thiago. O técnico é o Adelino. Série A da Liga Futsal Dourados. Série A batendo, batendo forte no coração de Dourados. Já começa. Começa aí com o AMI Futsal versus ADR Futsal. Já vamos começar com força total aqui. E a equipe do AMI vai começar ali, pelo que eu estou vendo, com o Bill. O camisa 9 ali é o Lucas, o João Lucas. O Nego 8. O 10 é o Jimmy. E provavelmente o Wesley ali, não, é, vai jogar o Dudu 17. Esse é o time titular da equipe do AMI Futsal. Do outro lado, o ADR já está posicionado aqui. O ADR já está posicionado aqui com o seu goleirão Bruno 17. O Alex 4. O 7 é o Bruno Gonçalves. O William 10. E ali o Vitinho, camisa 6. Esse é o time do ADR Futsal, o time do Adelino. Superliga de domingo! Aqui é o seguinte, aqui a gente faz marketing para todas as ligas. O que vale é estar nela jogando. Liga de domingo, Adelino, tamo junto, um grande abraço. Precisou do canal Rômulo Anunciação, ele vai estar presente no momento certo, na hora certa. É todo mundo ligado aqui, AMI Futsal, ADR Futsal, jogão na tela do seu smartphone, na tela da sua televisão. Estamos por conta aqui da arbitragem, o senhor Paulo Amaro. E provavelmente agora é Altamir. O homem flecha! Altamir, o homem flecha. Estamos esperando ele. Cadê ele? Mais rápido que uma bala de foguete. Mais rápido que uma bala de foguete, o Altamir não está por aqui. Cadê ele? Mas já mal começou. Mal chegou a perder. Estamos por conta do da arbitragem aqui. Ah, ele foi receber o faz-me rir, o Pix. Muito bem. É isso aí, galera. E aqui, já estamos a postos aqui, aguardando. Qual que é a sua expectativa, Rômulo Anunciação? Cara, expectativa de um grande jogo, porque até depois do amistoso entre a equipe do ADR contra, na oportunidade aí, ADR não, na verdade a equipe do AME Futsal teve um amistoso lá no Elza Farias contra a Conveniência Amigos FC Cachoeirinha. E eu lembro que na oportunidade a tabela saiu e eu tava com eles lá tomando uma coca. E eu falei, ó, saiu a tabela, vocês vão enfrentar o ADR logo na primeira rodada. Eles, ué, a gente ia fazer amistoso contra eles. Eu falei, pois é, ia. Porque pelo que eu tô vendo agora vocês não vão fazer mais. Pois é. Não fizeram, deixaram para resolver aí o que tiver na quadra, né? Que aí é jogo valendo, é jogo de três pontos. Duas grandes equipes, cara. Duas grandes equipes. O AME já vem com uma base renovada praticamente. E a equipe do ADR vindo da Liga Futsal Dourados B para tentar aí fazer, escrever aí o seu nome na história da Liga A na sua primeira participação, Elber. Ô, Rômulo, vou falar aqui com o Tineu. Vira aqui a base aqui para baixo aqui. Tineu, expectativa aí da sétima Liga Dourados, né? A sétima Liga Dourados aqui de futsal. Qual que é a sua expectativa para esse ano, Tineu?
expectativa muito em cima da média. O nível já começou fervendo, o nível lá em cima. E agora com a arbitragem, e desde o primeiro jogo, da primeira fase, e jogos fixos toda terça, toda quarta, fica mais fácil para a torcida e para o pessoal prestigiar os amantes da bola pesada, né, Elbio? Valeu, Tineu. Obrigado. Obrigado aí por sempre contar com a gente aqui do canal Rômulo Anunciação. Kleber Soares. Kleber presente. Só um momento aqui. Vamos chamar o Kleber Soares aqui. Kleber. Chamar o Kleber aqui para uma resenha. Estão esperando o Altabira aqui. Kleber, qual que é a sua expectativa aqui para a sétima Liga Futsal Dourados aí? Dá uma palavrinha aí pra gente. Boa noite a todos, boa noite a todos que estão nos ouvindo, né? Agradecendo mais uma vez aí a, com certeza, a grande audiência aí no YouTube, no Facebook Dourado Esportivo, no YouTube lá do Rômulo. Ô Elbio, o primeiro jogo a gente já mostrou para nós o que vai ser a Liga, né? Você vê, um jogo extremamente disputado, decidido nos detalhes já no final do jogo, nível técnico muito alto. E com a arbitragem, né? Eu estava acabando de falar com o Paulo Cáceres aqui, que é um dos responsáveis pela arbitragem esse ano da competição. Toda competição, quando você coloca um arbitragem profissional, você automaticamente, você amplia, você sobe o nível da competição. Então a expectativa é melhor possível. O primeiro jogo já deu a amostra e eu tenho certeza que esse segundo vai manter o mesmo padrão, porque são duas grandes equipes, jogadores conhecidos aqui da cidade, né? Tem uma certa rivalidade em todos os jogos. Então a expectativa para a Liga esse ano, com certeza, é a melhor possível, óbvio. Valeu, Kleber Soares, e o homem chegou. O Altamir já está pronto aqui. O Paulo Amaro também já postos. Só aguardando aqui a liberação deles aí. E a expectativa é imensa, né, Rômulo? Já no primeiro jogo aí já tivemos a cartada, né? A cartada de mestre aí do jogo. Entre Inter Venezuela e Futepaz Juventude AG. 3-2 a equipe do Futepaz vencendo de virada aí. Jogo aí decidido no finalzinho praticamente, né, Romo? O gol aí da equipe do Futepaz Juventude AG, no finalzinho aí com narração sua, Romulo Anunciação. Olha, foi aquela situação onde a equipe do Futepaz Juventude AG tomou um belo de um susto, né? Saber que os venezuelanos começaram ganhando por 1-0, né? Foram no empate, aí ficou naquela, né? Faz um lá, faz um cá, até que chegou a oportunidade, né? Ali na bola que sobrou pro Zezão, ele mandou pro fundo da rede, fez o terceiro, garantindo aí os 3 pontos para a equipe do Futepaz Juventude AG, que treina nessa quadra aqui, vira e mexe, né? Mas só que já tá com o seu novo CT, tudo direitinho aí. Se pudesse aqui, o professor Márcio tá dando uma palavrinha pra gente, seria legal, até para ele poder falar um pouco sobre o projeto, né? Do Futepaz aí, que tem essa parceria com o Juventude AG, que já foi time de Liga Nacional, né? Isso, time de Liga Nacional. Time que já trouxe Cime para jogar, já trouxe vários jogadores aí do cenário do futsal do Brasil aí para jogar aqui na cidade de Dourados aqui. Fez um excelente time, não conseguiu passar, né? Não conseguiu chegar aí no campeonato, fazer um excelente campeonato, mas conseguiu trazer esses atletas de alto nível aqui. E vamos começar aqui, Liga A, o primeiro jogo da Liga A. Liga Futsal Dourados, Liga A, aqui na telinha do seu smartphone, na tela da sua Smart TV, canal Rômulo Anunciação. Ame Futsal, vem com Bill, João Lucas, Jimmy, Nego e Dudu. ADR Futsal, vem com Bruno, Vitinho, William, Alex e do outro lado ali, o Bruno Gonçalves. Começa o primeiro tempo. Primeiro tempo vem com o Dudu ali, já vem o William, já rouba a bola, já toca pro Bruno Gonçalves. Ele domina ali, tenta jogada ali pelo setor de meio quadra ali, já chega, joga com o Vitinho, volta no Alex. O Alex já domina, já toca do outro lado, já tenta jogada lá, o Dudu já dá um toquezinho na bola, a bola vai saindo ali, Dudu, que isso? Já quer acertar todo mundo aqui, o Dudu, esse Dudu que é o irmão do Maninho e do Flaviano, daqui a pouco o Flaviano do DAC, e o Maninho já em quadra, hein? Já o Maninho tá em quadra, vem pra bola o William, já toca ali, deu reversão ali pra equipe do Ami Futsal ali, vai jogar ali.
É reversão mesmo, deu reversão ali, Rômulo, deu reversão mesmo, né? Confirma, reversão ali do atleta ali da equipe do ADR, lateral já cobrado. Já cobrado o lateral, já tenta a jogada lá do outro lado, lá com o Dudu, a bola sai, sai em linha lateral ali, é lateral para a equipe do ADR, ADR faz a jogada com o Alex, Alex já domina, já toca no Vitinho, o Vitinho tenta a jogada, chega o Nego, chega dando um chutão ali, a bola bate, bate no jogador da equipe do ADR e sai ali em linha lateral, já cobrado, já joga com o Dudu, tenta a jogada ali, a bola bate no Bruno Gonçalves e sai em lateral, lateral aqui para a equipe do Ami Futsal. É lateral aqui, lado direito, quadra aqui da equipe do Ami Futsal. Vem Jimmy, o camisa 10. Jimmy já faz o passe ali, tenta a jogada, a bola bate e volta aí, lateral. Lateral já cobrado, joga com o Nego, ele chega, faz a batida ali. O Léo, o João Lucas ali bateu por cima do gol ali do goleirão Bruno. O Bruno sai movimentando ali, já joga com o Bruno Gonçalves. A bola fica com o Vitinho, chega o Jimmy, já toca no Dudu. O Dudu ficou de frente pro gol, bateu o Bruno. Defesaça do goleiro Bruno da equipe do ADR. Primeira finalização ali, vamos lá, anunciação. É, grande defesa do goleiro Bruno, que vem sendo um dos destaques aí da equipe do ADR. Vai jogando ali o Nego. O Nego vem, faz a batida, vem o Dudu já domina, faz a pisada, joga pra linha, fez a batida pro lado de fora do gol, já começa se assanhando ali a equipe do Ami Futsal, Rômulo Anunciação. Verdade, se você for fazer aí um reparo legal, o número 17 ali já é meio tradicional, característico ali de família, né? De família, Maninho joga com a 17, vem com a bola dominada, chega o William, deu um passe ali, a bola vai ficar do outro lado, lateral, lado esquerdo, quadra defensiva pra equipe do Ami Futsal. Quadra esquerdo, lado esquerdo ali, quadra defensiva ali, o Altamir tá pedindo a bola ali, vai fazer a cobrança lá do outro lado, lá o Dudu, camisa 17 ali, da equipe do Ami Futsal, vai fazer a cobrança, veio a bola na frente pro Nego, o Nego fez a batida, veio o Bruno, fica com a bola, já joga aqui com o Alex, Alex faz a pisada, já organiza, já toca lá pro Vitinho, o Vitinho toca pro William. O William domina, tenta a jogada lá pro Bruno Gonçalves, ele faz a pisada, fez a batida, que isso? Gol! É do ADR! Bruno Gonçalves acertou um belo chute, o Bill ficou sem ver onde a bola foi, ela morreu no fundo das redes, Rômulo Anunciação, 1-0 ADR! A primeira oportunidade mais clara aí da equipe da ADR, o Bruno foi feliz ali no chute, acertou o canto do Bill, 1-0 no placar. 1-0 no placar ali, já sai jogando o Ami Futsal, vem com a bola o Jimmy, vai pra cima do Alex, chega o Jimmy, passa por dois ali, vem com a bola, o camisa 10, faz o passe ali no João Lucas. O João Lucas já dominou, fez a batida, Bruno. Defesaça do goleiro ali, oportunidade do Ami, vai jogar com o Jimmy lá do outro lado. Ele chega, fica, pisa na bola ali pelo setor meio quadra, vem com o João Lucas, toca de novo no Jimmy. O Jimmy fica com a bola dominada, leva ali pelo setor de meio quadra, chega, joga no João Lucas, ele fez a jogada, fez a batida ali, deu um toquezinho, o Bruno joga ali pela linha de fundo, é escanteio ali para a equipe do Ami Futsal, Rômulo. Escanteio ali para a equipe do Ami Futsal, vamos ver quem vem para a cobrança, tá ali pelo lado esquerdo de ataque. Vem com a bola ali, chega o Dudu, deu um toque ali pro Xande, cara, eu conheço, eles chamam de Nego, mas eu conheço ele como Xande. Vamos colocar como Nego aqui, mas eu conheço o Xande quando eu joguei com ele por Xande, mas deixa assim. Como que tá o primeiro tempo aí? Ah, primeiro tempo teve algumas ações, algumas oportunidades aí da equipe do AME, porém o ADR é que foi feliz na conclusão, né? Abrindo o placar aí com o gol do Bruno, mas ainda tem muito jogo pela frente. Vai a bola ali com o Bill, fica com a bola o Bill, já sai pro jogo lá com o Jimmy. O Jimmy domina ali pelo setor quadra defensiva ali, vai jogando. Já toca lá na frente pro Dudu. O Dudu vai na pisada, vai indo pra cima do Bruno Gonçalves. Ele chega, faz o toque no Nego. O Nego chega, falta lá marcada, falta em cima. Em cima do Nego ali, falta. Falta marcada ali pra equipe. Falta marcada pra equipe do Ami Futsal ali. Falta lá do esquerdo. Quadra ali da equipe do Ami Futsal. Vem Jimmy pra bola, camisa 10.
Olha quem vem pra bola, vem pra quadra. Marcos Espósito. Rapaz, jogou muito futsal, hein? Não sei hoje, né, professor, mas quem sabe ali vai dar uma qualidade e um pouquinho mais de experiência. Vem a bola, já chega João Lucas, dominou, faz o toque no Marcos Espósito. Ele vem, já domina, Jimmy, foi pra cima, o Jimmy chegou, fez o toque atrás, bateu pra fora! Pra fora, jogada ali, excelente jogada da equipe do AMI! Pra fora ali, quase, é escanteio, jogada, veio pelo meio, Bruno Gonçalves já dominou, vai pra cima, o ADR chega, fez um toque, a bola vai saindo. Linha lateral, o AMI Futsal vai pra cima, Rômulo. É, mesmo assim, indo pra cima, mas eu acho que quem vem aí com muito mais necessidade agora, com certeza, é a equipe do AMI Futsal, né? Vem com mais necessidade do jogo. Saiu na frente, o Lucas bateu por cima do gol! Bate por cima do gol, ali é tiro de meta pra equipe do ADR. Segue, Rômulo. A história do AMI Futsal é legal, né? O nome da equipe foi em homenagem justamente ao professor Marcos Espósito, que na oportunidade foi fazer uma... Vou fazer um trabalho fora do país, né? Lá na Irlanda, né? E aí com isso veio essa homenagem para ele e o nome do time agora, AMI Futsal. É isso aí, Marcos Espósito tenta a jogada ali, a bola fica nas mãos do goleiro Bruno. O Bruno já fica, joga ali com o Bruno Gonçalves. Vem a bola, chega, faz a batida ali, a bola fica nos pés do Alex. O Alex já toca pro William, chega ali o Nego, chega, chuta a bola para a linha lateral. É lateral aqui para a equipe do ADR. Lateral para a equipe do ADR, chega, já domina. Já tenta a jogada aqui com o Alex já faz a jogada, faz o toque ali, o João Lucas dá um toquezinho na bola ali, a bola sai em linha lateral, já volta o Dudu pra quadra. Vem ali o Bruno Gonçalves ali, é falta aqui pra equipe do ADR. Graças a Deus eu tô aqui em cima, porque se dependesse aí do Bruno, eu tava ferrado embaixo. Rapaz, lá ele, hein? Lá ele, hein? Vai embora, Bruno! É falta! Falta marcada ali, já faz o toque no William. O William chegou, Bruno Gonçalves bateu pra fora. Vou contar a resenha. Teve um jogo que eu fui fazer do ADR. Ele simplesmente deu um chute na direção do equipamento. Simplesmente quebrou aquele tripé bem frágilzinho que a gente usava. Fase, que fase. Vai o Bill. Já lançou ali pro Marcos Espósito. Ele chega, faz o domínio, faz o toque. Toque errado ali. Já chega o Bruno Gonçalves. Dá um toquezinho na bola. A bola fica com o Jimmy. O Jimmy domina aqui pela quadra defensiva. Vai pra cima ali. Já chega. Vem o Vitinho. Tá dando a quadra pra ele jogar. Chega, fez o passe. Chega bem. Bruno Gonçalves joga a bola pra linha lateral. Tem salve aqui, vai lá, segue aí que depois eu falo. Vai lateral aqui, chegou o William, deu um toquezinho, João Lucas, chega ali, aí lateral para a equipe do ADR. Estão pedindo para colocar o Wesley e o Luan Cenoura aqui, o Joelson Gutierrez e o desfalque da equipe do ADR está aqui comentando com a gente também, o Oscar, mandando aqui, bora para cima, ADR. É isso aí, galera que tá na audiência aí, manda seu salve, dá o like, se inscreva no canal. Vai pra bola lá o Bruno Gonçalves. Ele vai fazer a batida de lateral. Chega com o William. O William chegou, dominou, fez a batida, Bill! Defesaça do goleiro Bill! Primeiro lance ele não foi bem. O segundo ele já foi bem demais. A bola chegou, fez o passe lá atrás. A bola vai saindo em linha lateral ali pra equipe do ADR. Curiosidade sobre o Bill, que ele foi campeão do futsal de veteranos na Copa Top 10 lá em Fátima do Sul, jogando pela equipe do Boca Oca, justamente contra a equipe do Inter Flórida. Foi a bola ali, já chegou, já domina o William. O William chega, faz o toque, já toca pro Bruno Gonçalves, ele domina, autor do gol, do único gol ainda na partida. Chega o Vitinho já faz o passe, toca no Alex lá do outro lado. Ele chegou, dominou, o capitão jogou no William. Chegou, opa! Paulo Amaro na sua frente! Falta marcada para a equipe do ADR. Essa foi na caruda, né? Pelo amor de Deus. Puxar uma dessa. Cara, convida antes para jantar, para tomar um sorvete e depois você, pô, aí você agarra, né? É falta marcada aqui para a equipe do ADR. Vitinho na bola. Quem sabe na bola parada. A equipe do ADR tem a oportunidade. Oportunidade clara de gol. É chance para a equipe do ADR. Vitinho na bola, Bruno Gonçalves também. O William tá posicionado na ponta. O Alex na outra ponta. O Bill montou sua barreira. Vitinho pra bola, deu passe no William. Voltou, perdeu. A bola vai chegar, o Jimmy chegou, deu passe pro Marcos Espósito. Saiu falta marcada lá atrás, lá, ó. Falta marcada.
Falta marcada para a equipe do Ami Futsal, Rômulo, ali no meio quadra. Duas faltas para cada lado, tá? Duas faltas para cada lado. Posse de bola aí. Vai entrando no momento aí o Thiago Ribeiro com a número 14. 14, Thiago vai pro jogo. Ele não deu falta, não. Não deu falta, não. Não, não deu. Oxe. A bola veio, Vitinho. Chega o Alex. O Alex vem com a bola, domina. Faz a jogada ali em cima do Marcos Exposto. Ele fez a batida lá na frente, jogou pra fora, linha lateral. Lateral pra equipe do Ami Futsal. Chega lá do outro lado com o Nego. Chegou, tocou no Jimmy. Camisa 10, foi pra cima, chega, fez a passada, jogou pro Marcos, joga pro Jimmy, chegou, fez a batida, a bola fica ali com o Thiago, dominou, fez o passe, olha o Vitinho, vai sair, Bill! Chegou, tretas ali, hein? Treta, treta, treta ali, mas é tiro de meta ali pra equipe do ADR. Pela leitura labial ali foi disso. Depois você vai ver. É louco. Depois você vai ver. Os homens é muito brabo, rapaz. Tá bravo aqui o jogo, pegado 1-0. Jogo de Liga A. 12 minutos parado aqui no primeiro tempo. 12 minutos. A equipe do ADR vai vencendo. 12:30 jogados do primeiro tempo. Vem o Vitinho, tenta fazer a jogada em cima do Dudu. Sobrou, bateu o Dudu. Goleiro Bruno faz a defesa. Vitinho, vai o William, brinca com a bola ali atrás. Chegou, deu passe ali, a bola bateu no Marcos Exposto e saiu em tiro de meta ali para a equipe do ADR. Tiro de meta, vai cobrar ali o Bruno. O goleirão Bruno posicionado ali. Vai pra bola, chega. Dominou o William. O William domina, joga pro Vitinho, Vitinho tenta a jogada ali, a bola vai saindo em linha. Linha lateral ali, é lateral pra equipe do Ami Futsal. Lateral ali pra equipe do Ami Futsal. Tá sem bola agora, Romulo, ali. A outra bola foi lá em cima, né? E a outra saiu lá pro lado de fora, lá vai voltando agora ali a... Só uma justificativa rápida, pessoal. A gente tava dando uma mexida aqui no cronômetro justamente porque teve... parou, não parou, então agora segue o jogo, né? Vai pra bola ali o Nego toca no Jimmy. O Jimmy chega bem, o Thiago chuta ali a bola pra fora em linha lateral. Lateral pra equipe do Ami Futsal. Lateral ali pra equipe do Ami Futsal ali fazer a cobrança. Já joga com o Bill. O Bill tenta a jogada ali na frente, ali com o Marcos Exposto. Ele chegou, dominou, tocou no Jimmy. O Jimmy chegou, fez a batida, Bruno! Defesaça do goleiro ali. Pegou a bola no chão ali. Vem com o Alex. O ADR vai pra cima. Chega, já domina, faz o passe no Thiago, lá do outro lado. Ele faz o toque no Alex de novo. Já dominou, leva ali pelo meio. Chegou o Vitinho, fez o toque no Alex. Alex domina. Organiza ali a equipe do ADR, chega, o capitão já dominou, fez a batida, a bola vai para fora do gol. Linha de fundo, tiro de meta ali para a equipe do Ami Futsal, já sai jogando com o João Lucas. Ele chega, já domina, tenta jogada ali pelo setor defensivo, toca ali no Nego, o Nego já toca aqui no Marcos Exposto. Ele chega, faz o domínio, toca na frente, a bola vai saindo, linha de fundo. Tiro de meta ali para a equipe do ADR, Rômulo. Tempo lá, solicitado. Tem. Enquanto tem o tempo pedido aí pela equipe aí do ADR, vamos de salve, né? Francisco Oriano, será que Dudu joga bem? É, pois é. Muito futuro aí pela frente. Vamos ver, né? Ver um pouquinho mais aí do Dudu na partida. Renan Correia de Souza falando que é um jogão. É, Patrícia Mazieiro aqui falou que o goleiro Bruno arrasa. Lucas Gonçalves está aqui também, passou. O Amigos do Futsal na torcida pelo ADR, né? O time, o perfil aí do time do Renner aqui dando uma moral aqui pro ADR, né? E o Paulo Henrique aqui falando que é um jogaço. 85 pessoas na nossa live, estamos bem. Chama a galera pra vir acompanhar com a gente aqui no canal Rômulo Anunciação. Vem que vem, se inscreva no canal, ativa a notificação no sininho. Taca o dedo no like, compartilha dessa moral, espalha pra geral. É isso aí, aguardando ali as equipes voltarem, né? Pessoal conversando ali da equipe do AMI e do ADR também, tendo aquela resenha aqui para tentar modificar alguma coisa ali. Chegamos a 15? 15:30 jogados aqui do primeiro tempo. 15:30 jogados do primeiro tempo aqui
no Jorge Antônio Salomão, o famoso Jorgão. Liga Futsal Dourados, Tineu Uniformes, é a marca que vai sentir toda a sua emoção. Tineu Uniformes, vai pra bola, chega, já domina. Tenta a jogada ali na frente, chega, já chegou o João Lucas, o Vitinho domina, vai pra cima ali, tenta a jogada, a equipe do ODR, chega o João Lucas, deu um toquezinho na bola, a bola saiu, linha lateral, é lateral, quadra, ofensiva ODR, vem o Thiago, já chegou, faz o domínio, joga com o Alex, Alex faz o toque na frente, Vitinho, o Vitinho já chega, já domina, faz o domínio, leva ali, faz a batida, a bola bate no João Lucas ali, chegou, já dominou o Alex, Alex faz a pisada, chegou, toca na frente no Thiago. O Thiago levou, foi pra batida, ele preferiu dominar, fez o toque no Vitinho, o Bill saiu, chega bem o Bill. A bola bate no Vitinho, sai em tiro de meta. Agradecer aos nossos patrocinadores, Salinha Esportes, Distrital News, ORB Construtora, MG Esportes, Tati Kids e agora Redman também com a gente. Tireu Uniformes, vai pra bola. Agradecer o Dourado Esportivo, Kleber Soares também. Agradecer a todos os nossos parceiros. Grande abraço. Vai pra bola aqui, é lateral. Lateral aqui pra equipe do ADR. Lateral pra equipe do ADR fazer a cobrança. Thiago joga com o Alex. Alex já domina, faz o passe no Vitinho. O Vitinho chegou, joga com o William, camisa 10. Toca no Alex. O Alex dá o toque, a bola bate ali no Nego e saiu em linha lateral, lateral. ADR, lateral, quadra defensiva, já chega, faz o passe, vem o Vitinho já domina, tenta o toque, toca no Alex, domina, faz o passe lá na frente do Thiago, ele toca no William, o William chegou, dominou, leva pro meio ali, chega bem, o João Lucas corta, a bola vai caindo de novo no pé do Vitinho, ele já chega, domina, toca lá no Alex, Alex já chegou, dominou, faz a parada ali, organiza a equipe do ADR, chegou, bateu, a bola bate no João Lucas e sai. Linha de fundo, é tiro de meta ali, tiro de meta não, é escanteio, escanteio ali para a equipe do ADR, escanteio ali para a equipe do ADR fazer a cobrança lá do outro lado, entrou ali o camisa 12 na equipe ali, o Gabriel Lopes, vai fazer a cobrança lá do outro lado, o William tá na bola, fez a cobrança do outro lado, a bola cai no pé do Alex, Alex, opa, o que que aconteceu lá do outro lado? Tá anotando, acho que é, tá saindo ali o, entrando o Wesley, Wesley camisa 11, o Wesley ali, o filho do Edson Arruda! Edson Arruda ali, trabalha lá no escritório Conta Alex, onde eu trabalho, vai jogando ali, tenta o Jimmy, chega, já domina, tenta jogar do Alex ali, ele chega, pressionado pelo Jimmy, o Jimmy roubou, levou pra linha de fundo, bateu o Bruno! Defesaça do goleiro do ODR! Wesley pra bola, vem o Wesley aqui, joga no Gabriel. O Gabriel chega, já domina, tenta a jogada, fez a batida, a bola bate no Alex. Já dominou, Gabriel de novo, o Jimmy toca, toca lá do outro lado. Gira a equipe ali, já tocou pro Léo. O Léo Alencar chegou, joga com o Jimmy. Vai rodando a equipe do Homem Futsal. Chega, já tocou aqui do outro lado. O Gabriel Lopes tentou a jogada, o Alex vai deixando a bola sair. O Gabriel dá um toquezinho, a bola sai. Tiro de meta ali pra equipe do ADR, Rômulo Anunciação. É isso aí, vamos seguindo aí, galera tá aqui com a gente, 78 pessoas na audiência, muito obrigado aí a vocês pela companhia e dá as boas-vindas aí pra Redman Store, chegando aí como parceira nossa aí no canal Rômulo Anunciação, nosso patrocinador aí agora, muito obrigado aí a confiança aí da Redman no canal Rômulo Anunciação, grande abraço Vinícius, sempre acompanha a gente lá pelo Insta. Valeu, valeu, agradecer MG Esportes, Gessler, agradecer a Tati Kids, também em nome da Tati, agradecer a ORB Construtora, Tineu Uniforme, Salinha Esportes, Distrital News e a Redman, Redman Story, fim de papo aqui no primeiro tempo, fim de papo, Rômulo Anunciação, ADR vencendo por 1-0 nesse primeiro jogo da Liga A, gol de Bruno Gonçalves, Rômulo Anunciação. Bom, um primeiro tempo aí até equilibrado, mas com a diferença justamente no placar, né? A única diferença, a única coisa que diferencia as equipes, porque a vontade é a mesma, a determinação é a mesma. Segue aí 1-0 para a equipe do ADR, um lance ali onde rolou o chute do William,
do William, perdão, do Bruno Gonçalves, que acabou mandando no cantinho e fez o único gol aqui na partida 1-0. Vamos de intervalo rapidinho, daqui a pouco a gente já está de volta com muito mais da Liga Futsal Dourados. A Liga dos Melhores está de volta no canal Romulo Anunciação. Voltamos aqui, voltamos para o segundo tempo. Segundo tempo de AMI Futsal 0, ADR 1. Então, vai começar ali, Marcos exposto ali. Começa o segundo tempo. Segundo tempo aqui de AMI Futsal 0, ADR Futsal 1, gol de Bruno Gonçalves. A bola chega ali com o Vitinho, é lateral, lateral, quadra ofensiva. Chega, já toca com o Alex. Alex já domina. Fica com a bola dominada, chega, faz o toque na frente pro Vitinho. O Vitinho gira ali, joga a bola. João Lucas! O João Lucas dá um toquezinho na bola, a bola sai. Linha! Linha lateral, é lateral. O Vitinho já cobra. Já joga com o Alex. Alex chega, fica com a bola dominada, chega Bruno Gonçalves, o autor do gol. Ele chega, faz a pisada, toca no Alex de novo. O Alex fica ali com a bola dominada, bate ali, a bola bate no Marcos Espósito. E sai linha! Linha de fundo, é escanteio ali pra equipe do ADR. Escanteio para a equipe do ADR, chega o William, já dominou, fez o toque na frente, Bruno Gonçalves deu um toquezinho, a bola fica com o Nego lá do outro lado, ele chega, faz a pisada,
Leva ali a equipe do Homem Futsal. Toca aqui do outro lado, João Lucas. O camisa 9, joga pro Marcos Exposto. Ele faz a base. Toca atrás, chega no Homem. Chega aqui, no Marcos. Já domina, João Lucas de novo. Toca atrás, no Nego. Fez o passe na frente, no Jimmy. O Jimmy ficou de frente. Chega, Bruno. Faz a defesa o goleiro Bruno. Já joga com o Bruno Gonçalves. Ele leva aqui pro setor ofensivo. Quadra ofensiva. Já chegou, dominou, fez a batida. Bola bate e sai. Linha de fundo ali, o Altamir tá chamando ali o Xande e chamando o Vitinho ali para aquela conversa básica ali. E o goleiro Bill vai com a bola ali. Primeiros movimentos do segundo tempo, vem com o Jimmy. O Jimmy fez o balanço, chega, toca a bola, sai. Linha lateral, é lateral ali para a equipe do Homem Futsal, Rômulo. Só um assunto que não é tão off assim, mas daqui a pouco valendo simplesmente nada mais nada menos que Milão e mais 3 pontos na competição. Amigos do Lucas e Cartola River Douradense, daqui a pouquinho. Valendo milinha, hein? Milinha, milinha aí. Quem vencer, leva Milão. É chega ali, é o jogo do Milão. Chegou o Jimmy, fez um toque pra fora! O passe ali do Marcos Espósito. O Jimmy ficou de frente pro Bruno. Deu um toquezinho pra fora, Rômulo. Quase, quase ali a equipe do AMI empata o jogo. Faltou pouco pra poder empatar o jogo, né? Mas precisa melhorar ali, pelo menos nessa conexão ali entre os atletas na parte de frente. Trabalhar um pouquinho melhor, que logo, logo é questão de tempo aí. Mas é só, tem que acertar pra poder chegar aí e trazer esse empate pra equipe do AMI Futsal. É isso aí, o goleiro Bruno ali vai levantando e o Maninho acabou de chegar ali e falou, Dudu, pai tá aqui. Aí eu falei, eita, já cornetou o irmão dele, hein, tá no banco, já cornetou, né? Vai pra bola o Bruno ali, vem pra bola o Alex. Alex, o goleiro Bruno não tá bem, hein, não tá bem. Alex já domina, faz o passe lá na frente, a bola fica com o Bill. Tranquilo o goleiro Bill, vem com o Jimmy já domina, faz a jogada ali pelo centro de quadra. Chegou, dominou o Jimmy, vai pra cima, toca no João Lucas, a bola sai, linha de fundo, tiro de meta ali pra equipe do ADR, vai o Alex com a bola, já chega, já movimenta ali pelo setor de quadra defensiva, já toca o Alex, ele fica com a bola dominada, 1-0 no placar, chega Bruno Gonçalves, o autor do gol, chegou, tocou errado, a bola cai no pé do Marcos Espósito. Joga com o Jimmy do outro lado. O Jimmy leva ali pelo lado direito da quadra. Chegou, dominou, fez o passe bem, Bruno. Fica com a bola. Já chega ali o João Lucas. Chegou, dominou, vai com o Jimmy. Chega o Bruno Gonçalves. Chegou, dominou o William. Chega, deu um toquezinho na bola, bola. Sai em linha lateral, lateral. Lateral com o João Lucas aqui do outro lado. Já chegou, dominou. O Vitinho tá pedindo ali pra ele vir. Chega, faz a batida. A bola bate no Vitinho, sai. Em escanteio, escanteio ali pra equipe. Escanteio ali para a equipe do Homem Futsal. Escanteio ali, a bola saiu lá atrás, Romulo. Tem salve aí, Romulo? Tem salve. Tem aqui a Patrícia Mazeira. Chama o Ruizinho para participar do time do Bruno Goleiro. Patrícia Mazeira que também falou, né? O goleiro Bruno Arrasa e o Tchu aqui falando que se o Rafinha tivesse... Deixa eu completar a jogada, bola para fora. Se o Rafinha estivesse no time do ME, a história já ia ser diferente. Vem com a bola dominada, chega. Vai com o Bruno Gonçalves lá do outro lado. Ele chega, faz o toque, William. O William deu um toque na frente, a bola chega. Jimmy recupera. Recupera, já fica com o Marcos Espósito. Ele chegou, dominou. Fica com a bola dominada aqui, já faz o toque no Dudu. Dudu faz a jogada ali na frente. Chega o Bruno, dá um toquezinho na bola, a bola sai. Linha! Linha lateral, é lateral para a equipe do AMI Futsal. Vai para a bola Dudu, ele deixou ali pro Nego. O Nego mais chamado de Xande na época que eu jogava com ele, cara. Tá difícil de chamar o Xande assim, hein, bicho? Tá complicado de chamar, hein? Vai pra bola. Pior quando sai o duplo, né? Vem com a bola ali, chega o Jimmy. O Jimmy faz o passe, a bola bate ali na zaga ali. Fica em lateral, lateral, quadra ofensiva ali. O Dudu tá na bola, chega, já faz o passe pro Jimmy. O camisa 10, o capitão, vai pra cima. Domina, faz o toque, toque errado ali, toque errado demais. A equipe do AMI ali se precipitando, né, Rômulo? Tentando fazer algumas jogadas ali que não está dando certo, mas continua pagando, pagando, pagando para ver se dá certo. Foi como eu falei nos comentários anteriores, é acertar melhor o toque e trabalhar melhor ali na frente. Se fizer isso, é questão de tempo para sair um gol, mas por enquanto, segue como tá. 1-0 para a equipe da ADR. 1-0 para a equipe do ADR, bem postada em quadra, tranquila.
jogando com tranquilidade, fez o gol e aí, defensivamente, muito bem até o momento, vai com o Jimmy. O Jimmy já domina, faz o passe ali pelo meio, vem com o Dudu chegou, dominou, vem o Vitinho, joga a bola para a linha lateral, é lateral aqui, vem com o Dudu já abre lá com o Jimmy faz o passe pelo meio no Marcos Exposto, ele chegou, falta marcada do Marcos Exposto em cima do Alex ali no giro, falta marcada ali para a equipe do ADR Futsal, falta marcada, segundo tempo de jogo, seis minutos jogados do segundo tempo, veio a bola, chegou, já domina o Bruno Gonçalves, chegou, fez o passe para o William, a bola passou ali por todo mundo, agradecer aos nossos patrocinadores, Tireu Uniformes, vestindo ali os campeões das equipes, Tireu Uniformes, MG Esportes, aí sim, vestindo campeões, MG Esportes, Gessler no comando, um grande abraço, Redman Story, Redman, um grande abraço, Vinícius, tenta a jogada ali, chega, a bola fica aqui com o Marcos Exposto, ele já chegou, dominou, fica aqui pela quadra defensiva, vai levando ali a equipe do AMI Futsal, vai pra cima, chega, faz a base ali, o William para na frente dele, ele chega, faz o toque, Vitinho chega bem, antes do Dudu, chegou, deu um toquezinho na bola, a bola saiu em lateral, lateral pra equipe do AMI, lateral pra equipe do AMI Futsal, vai jogando pelo setor defensivo aqui, já faz o passe, vem com o Jimmy vai levando a equipe do AMI Futsal, tenta a jogada ali pelo setor, lado direito de quadra, vai levando, passa pelo Alex, ele fez o passe na frente, o Vitinho recupera a bola cai no pé do Bruno Gonçalves, ele chegou, tocou no Vitinho, a bola cai no pé do William, o William chega, toca no Alex, ele faz o domínio, leva pelo lado o Vitinho, ficou de frente com o Bill. Gigante o goleiro Bill, se recupera ali, no segundo tempo, saiu bem na bola ali, saiu gigante, vem com a bola, já domina o Vitinho. Vitinho toca no Alex, Alex já dominou, fez a batida, a bola passa ali pelo meio de todo mundo e sai em linha de fundo. Tiro de meta ali para a equipe, tiro de meta ali com o Bill joga lá na frente com o Marcos Espósito. Ele chegou, dominou, faz a base ali pelo meio, vai empurrando ali o Alex, vai fazendo a jogada, Jimmy, vem de fixo aqui, chega o Xande veio, dominou, faz o toque ali pelo meio com o Bill, com o Jimmy vem, vai o Dudu pra cima, o irmão do Fabiano e do Maninho chegou, levou pela linha, chega bem Alex, chega bem, rasga ali Alex, joga pela linha lateral, o Xande vem, toca atrás, já dominou, parou com o Jimmy ali, o Jimmy fez a base ali com o Dudu, chegou, fica aquele bate e rebate, o Alex veio, dominou a bola, é contra-ataque do ADR, contra-ataque, 3 contra 1, chegou, fez o passe, Xande bem na bola, chegou gigante, o Xande jogou pela linha, linha lateral, é lateral ADR, lateral para a equipe do ADR fazer a cobrança, veio ali, bateu a bola no Xande de novo, é lateral ADR. Lateral para cobrar o Bruno Gonçalves lá do outro lado, joga com o Vitinho parou, vem o Dudu marcando, ele leva para a canhotinha, já tocou o Alex dominou, tocou no Bruno Gonçalves, fez o toque ali pelo meio, tira a zaga de qualquer maneira, joga pela linha lateral, é lateral ADR, lateral, tocou atrás do Bruno. O Bruno já se recuperou, o goleirão fez a base, tocou lá na frente, chegou, o Bruno Gonçalves não dominou, saiu tempo solicitado aqui, tempo solicitado pela equipe do AMI Futsal. Tempo solicitado pela equipe do AMI Futsal. É acertar agora, cara, conversar e aproveitar essa resenha, né? E tentar melhorar aí o que precisa para poder estar saindo pelo menos esse gol de empate, que é a primeira missão aí de momento, né? Olha, daqui a pouco, jogão para você que tá ligado aqui com a gente no canal Rômulo Anunciação, né? Temos aí o Amigos do Lucas, o atual campeão da competição, que vai enfrentar a equipe do Cartola River Douradense, né? Parceria nova aí do Cartola, juntamente com a galera aí do River Douradense, né? Já debutando aí na Liga A, praticamente de alguns atletas, né? Alguns atletas debutando, outros já conhecem muito bem aí a competição. Mas é isso, meus feras. Vamos seguindo aí, porque tem muito mais. Daqui a pouquinho, alerta de audiência aqui subindo, ó, brabo. Você quer ver no último jogo o que vai ter de audiência. Temos quantos jogados? Quantos jogadores? 10 minutos jogados. 9h40, então beleza. Vamos dar 10 minutos jogados aqui do segundo tempo. Joga com o João Lucas. Fica com o Jimmy.
O Dimi já domina a bola lá do outro lado, chega, faz o toque ali no meio, o Vitinho já recupera a bola. Já chegou, dominou com o Thiago ali, o Dimi recuperou de novo, vai pro contra-ataque, é o Ami Futsal, chegou, deu o toque atrás, o Dimi pra... Chegou, fica brigando pela bola o Alex, chegou ali, a bola vai saindo em lateral, entrou camisa 5 ali na equipe do Ami Futsal, camisa 5 ali é o Pablo, chega, faz o domínio o Wesley toca aqui pro Pablo, o Pablo vai levando ali pra equipe do Ami, chega, o Wesley fez o toque na frente, a bola vai saindo, linha de fundo, tiro de meta ali pra equipe do ADR, Pablo camisa 5 enquadra pra equipe do Ami Futsal, chega ali com o Vitinho, fez a pedalada, chegou, o Dimi já recupera, vai levando ali a equipe do Ami Futsal para ataque, chegou o Dimi, fez o toque, a bola bateu no Vitinho, quase mata o goleirão Bruno, Rômulo Anunciação, o Ami Futsal vai crescendo no segundo tempo. E justamente com as peças que precisam aparecer, né, o Dimi precisa aparecer para a partida, municiar um pouco mais, trazer o talento que ele tem para poder ajudar aí a sua equipe. Vem a bola, o Alex toca no Vitinho. O Vitinho dominou, saiu a bola em linha lateral. Lateral ali para a equipe do Ami Futsal. Joga com o João Lucas. O João Lucas fica com a bola dominada, já abre com o Dimi. O Dimi vem para a bola, chega, faz o passe na frente. Vem ali o Thiago, chega. O William domina a bola, faz o toque no Vitinho. O Vitinho saiu de frente pro Bill, bateu. Chega bem o Bill. Saiu de frente, agora o Dimi. É contra-ataque, levou pro fundo. Vai fazendo o cruzamento, caiu. O Thiago recupera, vai pro contra-ataque. Vitinho, o William dominou. Passou por dois, não. Passou, a bola chega ali do outro lado. O Pablo recupera, chega bem, Thiago. Corta ali. Tem alguma coisa aqui. Não sei o que ele marcou aqui. Alguma coisa ele marcou. Não entendi. Vem a bola pro Xande. O Xande já domina. Toca pro Pablo lá do outro lado. O João Lucas tá pedindo aqui. Ele chega, domina. Leva pro campo, pra quadra ofensiva. Não, volta. Volta tocando o Wesley. O filho do Edson Arruda. Chegou, já dominou. Faz o passe. Já domina aqui pelo setor. Setor de meio quadra, o Xande vem com a bola, chega, rasga, afasta, tira o perigo. A bola chegou, o Xande, vem o Alex, falta marcada aqui para a equipe do... Pode falar, Rômulo. Havia marcado uma falta retroativa aqui, né? Essa foi a sinalização que o Paulo Amaro fez aqui na cara da nossa... Ah, entendi, entendi. Vem o Pablo chega, já dominou do outro lado com o Xande tocou, tocou errado ali, a bola vai saindo... 13 minutos e 17 jogados do segundo tempo. Agradecer a Redman Story. Redman Story, patrocinador novo. Chegou o William, fez a batida, a bola vai pra fora. Pra fora do gol ali, mais uma oportunidade perdida, Rômulo. Mais uma, né? Aquela hora que a gente fica com aquele dito que é praticamente comum, né? A bola pune, fica perdendo esses gols aí, vai. Enfim, vai que acontece. Vai o Pablo, chega, joga no Wesley, a bola vai saindo. Linha de fundo é esse, tiro de meta ali para a equipe do ADR. 1-0 no placar, agradecer aí a Tireu Uniformes, ORB Construtora, Salim Esportes, Distrital News, MG Esportes, Tati Kids e... Redman Story, vem pra bola o Vitinho levou, foi pra batida, Bill de novo, gigante no segundo tempo, Bill, faz o toque pra trás, a bola vem com o Bill de novo, ele chega, toca no Wesley, o Wesley Arruda chegou, dominou, faz a jogada com o Xande do outro lado, vem Marcos Espósito, ele vem com a bola, vai levando o Ami Futsal, crescendo nesse segundo tempo, vai pressionando, tentando o gol de empate, olha lá, pisou, levou, vai fazendo a jogada, ele chega, para, pensa ali, deu um toquezinho ali, deu falta do Marcos Espósito ali, falta marcada para a equipe do ADR, falta marcada ali, a equipe do Ami crescendo agora no segundo tempo, né, Rômulo? Equipe do Ami crescendo pouco a pouco no jogo, terceira falta aí cometida pela equipe do ADR, o Elbo. 15 minutos jogados do segundo tempo, vai pra bola, falta 5, chega ali, vem jogando, Vitinho, toca no Alex, vai o Xande, recupera, toca ali, a bola vai saindo em linha lateral, lateral, tempo solicitado ali, tempo solicitado pra equipe do ADR, né? Tempo solicitado ali, Rômulo. Enquanto vai ajeitando aí, eu vou pegando e vou conferindo aqui como é que tá o tempo pra gente poder
ajustando aqui com as nossas configurações, beleza? Bom, daqui a pouco você acompanha aí Amigos do Lucas e Cartola River Douradense, a última partida que nós vamos realizar hoje nas nossas transmissões. Amanhã estaremos de volta diretamente lá do segundo plano, dois jogos lá que vão ser realizados, Locomotiva Futsal e Amigos do Rafa. E na outra partida aqui, só falta me vir na memória aqui direitinho como é que tá aqui as coisas, mas assim que lembrar eu falo pra você, porque é muito jogo nas ideias. É isso aí, Rômulo Anunciação, amanhã tem jogo, amanhã tem Taça da Quebrada, amanhã tem a abertura da Taça da Quebrada, jogão amanhã, abertura da Taça da Quebrada, chegou, já domina o Vitinho, joga com o William. William dominou, fez o passe lá na frente, a bola vai saindo linha lateral, é lateral ali para a equipe do Ami. Ami Futsal já chegou, vem o Wesley, dominou, faz a jogada ali pelo setor de meio quadra, chegou, dominou, vem a bola, o Wesley bateu, defendeu, tirou, gol! É do Ami Futsal! Wesley Arruda, voltando de lesão, Wesley Arruda, o filho do Edson Arruda, empata o jogo, vai crescendo a equipe do AMI, chegou Marcos Espósito, fez a batida de vir pra fora, perdeu uma grande oportunidade de virar o jogo, Rômulo Anunciação. Adversário nas cordas é sinal de combo, e é isso que acabou de acontecer. O gol do empate, logo na sequência, uma chance perdida pelo Jimmy, segue 1-1. Vai a bola com o Alex, cresceu o segundo tempo, vem com a bola, domina, Vitinho, chega o Jimmy, empata o jogo 1-1, jogo gigante, jogo bom, vem com a bola dominada, Alex faz a pisada, levou o Marcos, foi pra bola, passou por dois, chegou o Jimmy, roubou, é contra-ataque, jogou pro Marcos, chega Bruno, o Bruno já dominou, faz o passe do lado, joga pro Bruno Gonçalves, agora é contra-ataque, é DR, chegou, o William tocou, vem na bola o Wesley, gigante o camisa 11, Wesley Arruda, chegou, dominou Vitinho, vai pra bola, ele chega com o Alex, Alex dominou, passou por um, passou por dois. Chega, Xande, joga pela linha lateral. É lateral, o jogo ficou grandão no segundo tempo. Rômulo Anunciação. Pois é, jogo vai ficando cada vez maior, gigante. Como essas equipes merecem, né, cara? Uma grande partida. Seguimos com o placar 1-1. Quanto jogado? 16 minutos. 16 minutos jogados. 17. Indo para 17, 16 e pouco jogado, 16, chegou Bruno Gonçalves, fica com a bola, já chega com o Vitinho já domina a bola, tenta a jogada ali pelo setor de meio quadra, veio o Jimmy, chegou, fez a batida, Vitinho, chega bem, vem com a bola o Jimmy lá do outro lado, é lateral, cobrança lá do outro lado, João Lucas, olha o gol, gol! É do Ami Futsal! Xande! Camisa 8! Virou! O Ami Futsal tá na frente no segundo tempo! 2, Ami Futsal, Wesley Arruda, Xande, 1 para o ADR. Que jogo é esse, Rômulo Anunciação? Parece que as profecias estão em dia. Eu falei que era só ajustar certinho que sairia, questão de tempo. Saiu o gol, ajustou o passe, saiu o primeiro. Logo na sequência, olha que também havia falado que nesse caminhão de gol perdido, oportunidades perdidas, uma hora a bola ia punir e foi o que aconteceu. 2-1, a AME Futsal tá na frente, gol do Xande Negro. 2-1. É isso aí! O AME Futsal virou aqui no Jorgão. 2-1 para a equipe do AME Futsal. Gigante o Bill.
Depois de uma falha, ele foi gigante no segundo tempo. Segurou a equipe do ADR. A equipe do Ami cresceu demais no segundo tempo. Virou o jogo. Jogão, jogão. Colocou fogo no jogo. Fogo no finalzinho do jogo aqui. Vem a bola com o ADR, erra lateral. Lateral ali para a equipe do ADR. Vem com a bola dominada, chega com o Bruno do outro lado. Ele dominou, faz o toque na frente, Bruno Gonçalves. Já chegou com o Vitinho chega, toca no William. O William chega, faz o passe, toca no Bruno. O Bruno vai, o goleirão chegou, dominou. Olha a batida do Xande, vai para dentro, para fora. A bola sai. Vem com a bola a equipe do ADR, 19 jogados, já chegamos a 19 jogados, tem pouco tempo pela frente, vai o Alex, jogadaça, perdeu pro Jimmy, agora é contra-ataque, contra-ataque chega, olha a bola, vai lá pro gol, Bruno, caiu ali no meio ali. É a torcida ali, ó, tá pedindo pra tirar a torcida. Torcida ali da equipe ali do ADR ali, pedindo pro cara sair lá de quadra lá, ó. Alguma coisa ele deve ter falado ali pro Paulo Amaro, hein, Rômulo? Acontece, o Paulo ele é bem enérgico nessa situação. Olha lá, o Adelino tá tomando cartão amarelo ali. Deve ter falado alguma coisa pro Paulo Amaro ali e tomou o cartão amarelo ali, o Adelino, técnico do time do ADR. Perdeu a cabeça no segundo tempo, né, Rômulo? Na verdade, foram as tantas oportunidades perdidas que acabou ocasionando isso daí. Se tivesse matado o jogo ali nas oportunidades, nada disso estaria acontecendo. Mais ou menos isso. Vem pra bola o Bruno. O Bruno lança lá na frente. Chega, Xande! Rasga, afasta! Joga a linha lateral! É lateral, o Marcos Espósito tá aqui. Que certo, é certo! Vai cobrando aqui. Vai pra bola, joga lá com o ADR, o Alex domina a bola, tem o Bruno aqui do outro lado, vai chegando, toca do outro lado no Vitinho, o Vitinho não consegue dominar a bola sai. Linha lateral, é lateral ali pra equipe do Ami Futsal, cobrou errado lá do outro lado, é lateral pra equipe do ADR, o ADR vai pra cima, quer o gol, Alex. Dominou, tem o Bruno do outro lado. Ele chega, faz o passe, toca lá no Alex de novo. Vem pro Bruno, vem o Jimmy, chega, rasga o Bruno. Chega o Jimmy, rasgou, vem com o Bruno do outro lado. 120 pessoas ao vivo. Vai ali com o Vitinho, toca no William. O William tocou no Alex. Alex vem com o Bruno, ele vai chegando, fez uma jogada pelo meio. Alex dominou, fez a batida, tira, João Lucas. Joga pela linha de fundo, escanteio, vem o Bruno Gonçalves, tem o goleirão Bruno pedindo, ele vem com o Alex, Alex dominou, fez a batida pra fora! Pra fora do gol, é tiro de meta ali pra equipe do Ami Futsal, vem com a bola, chega, joga com o Xande chega, domina o Alex, cobra Bruno Gonçalves, chegou, falta marcada! Falta marcada do Xande ali, falta marcada do camisa 8 da equipe. Quatro faltas ali, hein? Quatro faltas da equipe do Ami Futsal. Vem Alex. Alex toca no Bruno Gonçalves. Vai pra cima. Chega, fez o passe no Vitinho pra fora. Só aguardando o último minuto. Aguardando o último minuto aqui. No ginásio Jorge Antônio Salomão. Último minuto de partida. Ficamos por conta de Paulo Amaro e por conta de... E por eles, pela arbitragem. Altamir também vem com a bola. Jogou com o Bruno Gonçalves. Ele chega, leva pelo meio. Foi com o Alex. Alex leva pelo meio, tocou o William. O William teve o domínio. Chega, Bill. O Bill fica com a bola dominada. Joga lá na frente. Já chega o Alex, deu um toquezinho pra fora. É linha lateral. É lateral pro Ami Futsal. 40 segundos para acabar. Vem com a bola dominada. 20 segundos. Chegou, tocou errado de novo o Jimmy. 20 segundos para acabar o jogo. É a última chance da equipe do ADR. 20 segundos, Vitinho. Vai ter que ir para o último abafa. Vai ter que ir para o sacrifício. Chegou, toca atrás do Alex. O Alex vai levando.
dominou, foi pra bola, tocou, Bill! Gigante o Bill, acha o Jimmy lá na frente, que isso, Jimmy? É doido, o Jimmy tentou a bicicleta! Quinta falta para a equipe. Quinta falta para a equipe do Ame Futsal. O Bill tá caído, vai ficar parado lá. Aquela velha migué de veterano, né? Experiente, Bill. Aproveita, pede atendimento. Quanto falta? E tá vencendo o jogo por 2-1, né? Fazer o quê? O goleiro Daniel, tem prioridade nessa situação. Um segundo? Um segundo, acabou o jogo. Só pra levantar, Bill. Não, 25. Um segundo só pra acabar o jogo. Um segundo. Um segundo. Só pra levantar, Bill. Um segundo. Um segundo. Rapaz, se acontecer um milagre aí, eu vou falar pra você, hein? Um segundo, muita coisa acontece. Um segundo, rapaz, eu vou falar pra você. Muita coisa acontece em um segundo no futsal. Um segundo, se jogar a bola lá dentro e dar um relinho e entrar, um segundo pra acabar o jogo, não tem chance. É bola pra dentro da área, se tocar no Alex vai perder. Observação, com bola rolando, um segundo dá. Agora com bola parada, entregamos isso para o futebol. Vai jogar a bola dentro da área, toquezinho, fim de papo! O Ame Futsal vira que vira! Vence um jogo gigante aqui, Rômulo Anunciação! Vence por 2-1! Faz 3 pontos importantíssimos em cima de uma equipe gigantesca, o ADR. A Liga A já começa com 3 pontos para a equipe do Ame Futsal, Rômulo Anunciação. Justificou muito com o que eu disse durante a partida, né? Aquela situação do você tocar melhor a bola, ajeitar muito bem aí a equipe, acertar a finalização. E acabou até que por uma infelicidade na marcação do próprio ADR, acabou saindo o gol da virada da equipe do AME Futsal, né? Não é surpresa nenhum o resultado, né? Até porque é uma equipe que já conhece, já trabalha muito bem em quadra grande, então faz dessa a sua oportunidade, né, em colocar o seu jogo e faturar os 3 primeiros pontos. Vamos agora para um jogão, né? Jogão entre as equipes do Amigos do Lucas e do Cartola River Douradense daqui a pouquinho. Sai daí não, fica ligado que a gente já tá de volta. Calma, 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 Calabreso.
profetizando, irmão? Vê se você consegue ler. Tranquilo, sua letra é boa. Pera, pera. Vamos mostrar isso daqui, ó. Casado, ó. Explica isso daí, Elbio. Explica isso daí pra galera ficar sabendo o que tá acontecendo, né? Isso aí. Daqui a pouco aquela saudação natural que você já tá ligado. Explica aí, Elbio, o que que aconteceu aí pra tá rolando esse plaquê aí na tua mão. Milinha, casado aqui das duas equipes. Cartola River versus Amigos do Lucas. Tá casado aqui, Milinha. Tá com o Thiago Tineu aqui. Tá o Milinha aqui casado. Quem vencer, leva Milinha pra casa. O jogo do milhão aqui na tela do seu smartphone, na tela da sua Smart TV, Rômulo Anunciação. Salve, salve, meus feras e minha fera do futsal. Muito boa noite pra você que tá chegando aqui com a gente. O momento que você mais esperava, né? Pois é, muitas provocações, muitas conversas aí nos grupos de WhatsApp e finalmente chegou a hora. Chegou a hora das duas equipes se enfrentarem, né? Amigos do Lucas vai enfrentar a equipe do Cartola River Douradense, que simplesmente lançou essa aposta, né? Começou com ele, segundo eu soube. Olha, vamos apostar milão, pra ver quem é que vai levar aí, ó, em caso de vitória. Então, beleza. E aquelas coisas naturais que você já sabe muito bem das resenhas que acontecem, né? Então, você já tá ligado aqui com a gente, canal Rômulo Anunciação. E você segue com esse grande jogo agora. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela companhia. Peça a tua inscrição, se inscreva no canal, ativa a notificação no sininho. Bora tacar o dedo no like, compartilha dessa moral e espalha pra geral. Amigos do Lucas vem com o Jobson, goleiro 20. O outro goleiro é o Bruninho com a 22. Ronaldinho, ele mesmo lá da Vila São Pedro, tem a 77. Fantucci, 21. Maninho, 17. O Ellison, agora vestindo a camisa aí da equipe do Amigos do Lucas com a 14. Juliano, Multiclubes. O pai dele passou aqui falando que é o Multiclubes mesmo. Com a número 10. Joãozinho, número 8, Alisson, 5, Leandro, 15, Pedrinho, 9, Motoca, 19, Leque com a número 7. É a equipe do técnico Rafael Sarate, do auxiliar o Xuxa. E o Cartola River Douradense vem com o Gustavo, número 90, o Gustavo Pinheiro com a número 47, são dois goleiros, acredito. Biro, número 15, Vini, 9, Mussum, número 5, Kevin, 11. Gabriel, o Pescocinho com a número 10, o Rian com a 14, o Matheus com a número 21. E o técnico é o Rafael Bertucci, eu acho que é isso, Rafael Bertes, eu não sei se é isso mesmo, Rafael Bertes, é isso mesmo? Isso. Rafael Bertes é o técnico da equipe do Cartola River Douradense. Bom, vamos lá, saída de bola, com quem será que a bola vai sair? Vamos ver com quem vai sair essa bola, as equipes já se cumprimentam. Elvio, jogo valendo R$1.000, né, cara? Vai pegar fogo esse negócio aqui. Vai pegar fogo não, já pegou. Jogo que vale milão. Antes do jogo já pegou fogo. Então prepara. Prepara você aí do outro lado que vai ter vapo. E muito vapo, Rômulo Anunciação. Se Deus quiser, porque pelo que eu tô vendo, eu prevejo um jogo de equilíbrio aí das duas equipes, principalmente pelo peso da aposta, né? Então vamos lá. Você acompanha aqui com a gente. Cartola River Douradense, amigos do Lucas. Amigos do Lucas veste o uniforme preto com detalhes em vermelho. A equipe do Cartola River Douradense com o seu uniforme branco. Uma, tipo um M ali atravessado no peito com a cor preta. São dois tempos de 20 minutos, o último minuto cronometrado. Aqui a gente não vai conseguir trazer com a precisão, até porque o jogo aqui é daqueles intensos. Eu, se eu pudesse, eu cortaria essa partezinha aí que tá com um minuto pra não confundir sua cabeça. Mas como a gente precisa colocar o placar, então vamos que vamos. Anderson dos Santos, amigos do Lucas. O Luizinho Gualdi, River vai levar hoje. Maria Eduardo Perruquino Silva, bora meu 11. Luan Bobadilha aqui com a gente. Fala, Romo, manda um abraço pra nós aí, doutor. Tamo junto amanhã no hospital atendendo, é, rapaz? O Luan da FG. Com certeza, tamo aguardando vocês, tô aguardando nossos toners, viu? Cobranças ao vivo. Tamo aguardando aí nossos toners, beleza? Tamo junto. Vinícius Aragão, ele mesmo, o Vini aqui. O passarinho com a gente, ele mesmo. Bora, Cartola River.
Vinícius Borsói, manda um salve pro JB Borsói Monarquia. Aí, JB Borsói Monarquia, um salve aí pra vocês. Deixa eu ver que tem mais comentários. Rodrigo Davi Rom, você tá aí em cima do quê? É uma base aqui de vôlei, cara, eu acho. Né? Eu sei que a galera do Laele vai ficar meio ligada, mas beleza, tranquilo. Faz parte. É isso aí. Rodrigo Davi tá aqui com a gente. Neguinho, chapa das entregas. Muitos comentários, até o Gabriel Eduardo mandou aqui um de duplo sentido aqui, né? Homenagem pra tia Deide, você tá ligado? Quinta série C. Quinta série C ativa no canal, mas a gente gosta aqui dessa zoeira. Vem pra cima da gente, a gente só rebate que aqui, meu amigo. É a escola Bart Simpson de zoeira. Vem com essa não. Aqui é a escola. Vamos que vamos. As equipes estão em aquecimento, daqui a pouco a bola vai rolar, a pesadinha vai rolar para um jogão da Liga Futsal Dourados A, a Liga dos Melhores, o atual campeão na sua estreia, ele mesmo, amigos do Lucas, reforçado, diversos atletas aí diferentes da última temporada e uma ausência já muito sentida, não só pelo sentido profissional, e eu já vou te contar aqui a novidade, Elbio. Flaviano está atuando pelo DAC. Certo? Ele está atuando pelo DAC nessa temporada e não está inscrito na equipe do Amigos do Lucas, Elbio. Aí é complicado, né, Rômulo? Porque um jogador excelente, que é o Flaviano, né? Não está inscrito para a equipe do Amigos do Lucas. Quem sabe aí na segunda fase, será que pode? Ou não pode? Ou não tem autorização? Eu sei de alguns detalhes, mas para não comprometer a vida do atleta, eu vou deixar em off. Te conto depois. No off. No off. Papo de off. Papo de off eu te conto. É, rapaz, aqui a coisa é... Olha, uma demora para começar o jogo. Não sei porquê, alguma coisa tá acontecendo. Provavelmente... Olha só. Olha ele lá no meio da torcida. Não vai deixar de torcer pra galera, né? Não pode jogar, tem o seu contrato aí ativo com... Calopsito, trio Calopsito. Hã? Quem? Os irmãos. Trio Calopsito. Tá todo mundo com o cabelo diferente, né? Ó, lá do outro lado, se você vê um sujeito lá no meio da torcida, ele mesmo, lá do outro lado na torcida, o Flaviano. Olha lá, ele mesmo, olha lá, ó. Mandou um salve aí, ó. Manda um salve, isso aí, mandou um salve aí pra nós, é isso aí, valeu. Já fez o contato visual com a gente. Salve, salve, grande Flaviano aí, acompanhando, podemos dizer já, a sua ex-equipe? Será? Tem notícia, mas eu não vou contar agora. Você não deixou eu dar o spoiler naquela hora lá, agora você que tá soltando spoiler. Vamos preservar o atleta. Vem novidade por aí, isso eu garanto. Aí complica, Rômulo, essa coisa. Vai ter pauleira nesse game, diz o Léo Gomes. Flávio Bittencourt aqui, manda um alô pro técnico Gordiola. Alô, Gordiola! Tamo junto, Éder Gordiola do Fiel Dourados. É isso aí. Saída de bola com a equipe do Cartola River Douradense. Por hora vou falar Cartola, por hora vou falar River. E tá tudo certo. Tem atleta até aqui que jogou estadual sub-20 pela equipe do Operário Carapuense, sabia? Qual que é o atleta? O número 10 aqui, o Pescocinho. Pescocinho? Mas você chamou o cara de Pescocinho? Olha o nome dele aí na coisa. Já tá liberado aqui, rapaz. Tu não tá ligado. Ah, saída de bola, pesadinha, tá rolando. Para os primeiros 20 minutos, eu vou deixar você na saudade com o tempo, porque é jogo valendo milão. É, meu amigo, é jogo valendo R$1.000. É aposta entre as equipes e mais 3 pontos na Liga Futsal Dourados. Ou, se sair o empate, apenas 1 ponto para cada equipe. Biro, ele capitão da equipe, vem trazendo ali pelo centro da quadra. Já tenta o toque. Biro vai fazer a proteção, já leva ali a proteção e o contato do Joãozinho, já chega ali a roubada de bola e vai o Maninho pro ataque e tentou servir. Luiz Adriano, errado ali no bote, perdeu a bola, Maninho na cara do gol, bateu, voltou pra fora. Primeiros movimentos, amigos do Lucas já jogando nas cordas, Elvio. É, amigos do Lucas pra cima aí no comecinho da partida, pressionando a equipe do Cartola River, vai Maninho pro lateral, pro escanteio.
E vem Maninho pro escanteio, mandou pra dentro da área. Tentou surpreender ali o goleiro Gustavo e a bola vai pra fora. São dois Gustavos, o Gustavo e o Gustavo Pinheiro. Gustavo Pinheiro, até aí por... Você não vai reconhecer ele porque ele não tá em quadra, mas o Gustavo Pinheiro, ele foi campeão da Liga B pelo Terra Roxa. E vem aí a equipe do Amigos do Lucas pela quadra de defesa. Já tenta o toque ali, Joãozinho. Fez o toque ali pro Juliano, ele mesmo, multiclube. Meteu um golaço de falta no domingo, rapaz, você tá louco. Tá ligado no gol de falta, né? É, eu não vi, mas eu ouvi falar. Candidato seríssimo aí a gol do mês de fevereiro, hein? Eu já dei o meu voto já. Não, esse é fevereiro, janeiro a gente já sabe. Ah, entendi, desculpa. Tranquilo. E veio o Juliano pro ataque, vai trazendo, tenta passar ali pelo Biro. Levou, arriscou o chute e o Gustavo defendeu na sobra. Já vem aí a equipe do River, vem trazendo ali pelo lado esquerdo. Luiz Adriano na velocidade, na correria, e o Joãozinho simplesmente fechou a porta. Falou, aqui não! Trombou no farpado ali o Luiz Adriano, ali o Joãozinho colocou a carreta ali em cima ali, fechou a porta pro Luiz Adriano, né? Segue o Maninho. Isso, segue o Maninho no chute, bateu ali em cima do Biro. É jogo truncado, é jogo disputado, arriscou, é vapo! Dá licença, Luiz Roberto. Sabe de quem? Maninho é do Amigos do Lucas. Tá na frente o Amigo do Lucas. Maninho, número 17, tá na frente. 1 a 0, Elbio. 1 a 0, começa o jogo do milhão eletrizante. O Maninho já dá um balaço ali, já chega, faz o primeiro gol ali pra equipe do Amigos do Lucas. 1 a 0, Rômulo. Alô, Bruno Martins, eu só não vou soltar o cronômetro em respeito à arbitragem, tá? Pra não confundir com as decisões da arbitragem. Arriscou o chute, o último toque ali foi do Bruninho, tá marcado o escanteio. Não vamos soltar o cronômetro aqui para não confundir com a arbitragem, beleza? A gente vai tentar arrumar um jeito pra nas próximas a gente fazer de um jeito tradicional e tranquilo, sem a necessidade de ter aí um cronômetro zerado pra atrapalhar a vida de vocês. Olha, o pescocinho no chute, bateu ali em cima do Maninho. Cara, logo no começo, né? Comecinho, 1 a 0. E que balaço, né? Que balaço, uma bomba ali do Maninho. Acertou o canto do goleirão, sem chances para ele. 1 a 0 para a equipe do Amigos do Lucas. Vamos lá, anunciação. Pois é, 1 a 0 no placar. Maninho, número 17. O irmão tá na torcida aqui, hein? Os dois irmãos estão na torcida. Os dois, né? O Dudu e o Flaviano do outro lado. O Flaviano de cabelo rosa. Que fase, hein, papai? O uniforme é azul. No jogo de domingo, foi azul. E é ele com o cabelo rosa. Vai pra bola. Olha o Joãozinho, levou, arriscou, é vapo. Gol! É do Amigos do Lucas. Joãozinho, número 8. Pra ampliar o placar. Tá na frente, Amigos do Lucas, mais do que nunca. 2 a 0, é pra colocar fogo no jogo. 2 a 0, Elvio! 2 a 0 pra equipe do Amigos do Lucas ali. O Joãozinho acertou um balaço ali, sem chances pro Gustavo. 2 a 0, Amigos do Lucas, tranquilo no jogo. A equipe do River ali, batendo. Segue o jogo, Rômulo. Que isso? É tiro porrada e bomba aqui, rapaz. É isso aí. Não, só não pode ter porrada. É, porrada é melhor não. Nem tiro. Melhor não. E a bomba, pode? A bomba. Já foi. Já foi. E vai aí o pescocinho partindo pra dentro. A jogada tá na cara do gol, vai fazer. Defendeu o Gustavo. Na sobra, o Ellison livre. Serviu. O pescocinho tava em cima. Tomada de bola. O Ellison voltou pra travessão e o gol perdeu. Perde uma grande oportunidade, poderia ter saído o terceiro. E aí, meu amigo, adversário já na corda, é sinal de combo. É sinal de combo aí, como você diz, né? Tá tranquilo a equipe do Amigos do Lucas, jogando tranquila. A equipe do River, depois do segundo gol, bateu cabeça, saiu jogando errado ali atrás, já perdendo por 2 a 0 ali, complicando demais a vida do Cartola River, Rômulo. Luiz Adriano vai partindo pelo lado esquerdo, Maninho chegou pra zerar e a bola vai parando nas mãos ou nos pés do goleiro Gustavo.
Bah, esses narradores aí são muito top, diz o Léo Gomes. Valeu, obrigado pela moral. Douglas Barros, goleiro do River. Olha só o chute. Bruninho faz a defesa. Que isso, maninho. Não vai fazer isso logo ali na cara da área. Bola pra fora. Goleiro do River sabe ser DJ de futebol, não sabe nada. Que isso, cara? Fala isso não. Elton Oliveira, chama, fi. E o Zé Oliveira, pai e mãe do Kevin Carlos, acompanhando o jogo. O Kevin da equipe do River Douradense. Cartola River, isso mesmo. Bruninho, já tentou o lançamento, deu errado. Deu errado, tentou passar o pescoço, carrinho ali. A gente já conhece o cara. E veio o Ellison, tentou o toque, tomada de bola, vai partindo ele pro ataque. O Gabriel, o pescocinho, vai levando. Tentou passar ali entre dois, pra cima do Juliano. Não deu pra gabaritar não, pra cima dele não. E já toca ali o jogo na quadra de defesa, com tranquilidade, já toca ali no maninho. Tentou o passe de efeito, entregou nos pés do Biro. O Biro vai levando, carrega, fez o passe. Luiz Adriano, ele que todos os futebol aí da vida o cara tá, cara. Você já viu um cara que gosta de jogar futebol? Ele era jogador do Futepaz, né? O ano passado era jogador do Futepaz, agora jogando pelo Cartola River. E que parceria montou aí o Cartola juntamente com o River, né? É, parceria boa. Não tá dando certo agora porque pegou uma excelente equipe, mas... pode ser que mude no segundo tempo, né? Nada como um gol para mudar o jogo, Romulo. Tá certo. Cauã Pablo tá ligado aqui com a gente. Você sabe quem é Cauã Pablo? Cara, eu sei quem é, mas agora não tô lembrado agora da fisionomia dele. Veteranos Panambi. Veterano Panambi, a EFA. Sempre ligadaço aqui com a gente na audiência. Deixou só aquele olhinho pra dizer que tá ligado. Ligadaço aí. Um grande abraço, Cauã. Jogou pelo Pãozão, se eu não me engano? Jogou. Oh, isso, moleque bom. Olha o chute, Bruninho faz a defesa. Torcida do Motoca tá ligada. Maicon, Amanda, Sueli e Nivaldo. É a dona Sueli, a mãe do Motoca, ligadaça aqui também com a gente. E segue aí a jogada. Luiz Adriano no chute, bateu ali em cima do Leque. E a bola vai voltando ali pro Luiz Adriano, que só deu aquela ameaçada e deixou nas mãos do goleiro Gustavo. Já solta o jogo ali com o Gabriel, o pescocinho número 10, fez o toque. Já tenta ali tomar a jogada, Biro. Tenta se desarmar, passar ali dentre dois. E aí vem a tomada de bola. Que jogada sensacional! Vai fazer ali o maninho, já chega o Biro bem na cobertura. Chega bem na cobertura e vai partindo ali para ataque. Grande jogada pelo lado esquerdo, o Ellison. O Ellison zerando. Manda a bola pela linha lateral, o Ellison, ex-Magnus. É, jogão, hein, Romulo? Ex-Magnus ali, o Ellison. Jogando muito ali a equipe do Amigos do Lucas, contendo todo o ímpeto ali da equipe do Cartola River, e o Bruninho também fazendo um grande jogo, duas defesas. Olha o Leque pra jogada, defendeu o goleiro Gustavo! Defesaça ali do Gustavo, oportunidade clara, limpa, cristalina ali pro Leque, ele perdeu, desperdiçou a oportunidade, mas já vem, grande jogada, vai fazer o gol, Bruninho de novo! É nessas partidas que o Bruninho costuma crescer. É esse cara que eu conheço, Bruninho, excelente goleiro da equipe do Amigos do Lucas. Olha o Luiz Adriano, bola pra fora, tocou pontinha de dedo, chamou no escanteio, vai o Kevin ali pra cobrança. Família do Kevin ligadaça aqui com a gente. Sabe quantas pessoas, Elvio? Quer arriscar? 150. 173 pessoas ligadaças aqui com a gente, numa noite dessa de terça-feira, rapaz. Que privilégio. Que privilégio, que honra. Muito obrigado você ligado aqui com a audiência. Lembro que, cara, se não fosse aí a tua companhia, a tua audiência, você tá aqui com a gente, rapaz, nada disso. As equipes aí também, nossos patrocinadores em geral. Somos um time, somos uma família, somos todo mundo ligadaço aqui no canal Romulo Anunciação. Vem que vem com a gente. Elton John ligadaço aqui com a gente, cara. Elton John, gente boa. E a dividida, o Ellison levou a melhor, serviu. Tá maninho na cara do gol, é vapo. Gol! De novo maninho. É do Amigos do Lucas. É o terceiro, 3-0. Abre uma grande vantagem, Elvio. É, 1 bilhão tá ficando fácil, hein? Tá ficando tranquilo pra equipe do Amigos do Lucas. Desencontrada no jogo, a equipe do Cartola River não consegue jogar, não consegue se municiar ali. A equipe do Amigos do Lucas
contendo demais, jogando muito ali, 3-0 no placar. Tranquila a equipe do Lucas, do Amigos do Lucas, 3-0, Rômulo. E tenta o lançamento na frente, oportunidade na cara do gol, Bruninho saiu para fazer a defesa. Faz a defesa, retoca ali no Ellison. O Ellison tenta sair ali na quadra de defesa, arriscou o chute, a bola vai para fora. Bola para fora, Lucas Gonçalves, bora Kevin, guarda dois aí, que isso. Leandro Queiroz tá te zoando aqui, vai dormir, Elvio. Leandro Queiroz. Não tô lembrado do Leandro Queiroz. Não, o Picolé? Ah, o Picolé, manda ele tirar o escorpião do bolso. Ele tá pedindo só transmissão de graça. E quando não é de graça, hein, pelo menos faz uma permuta no Picolé, né, o Picolé? Fica a dica. E olha a jogada entregue, vai sair o gol, limpou o Bruninho pra fazer. Tira o Ellison. É pra cravar e dizer, olha, Rafa, você acertou na contratação. Grande contratação, o Ellison joga muito ali pela equipe do Amigos do Lucas e quase sai o gol do Cartola River. Não está morto ainda a equipe do Cartola River. Mas ela vai ser guerreira até o fim, pode ter certeza. Porque vem aí a jogada, tentou o giro, Bruninho faz a defesa. A bola já tinha até praticamente ali fora da direção, mas olha, a matada aí do pescoço e perdeu. A bola entrou ali, o número 12. Número 12 ali, quem? Ixi, rapaz, esse 12 tá na lista não, hein? Confere aí pra nós. Lambari, número 12, rapaz. Tava se trocando, homem. Lambari, número 12. Gabriel Matos, paga eu, Picolé. Caramba, já virou até balcão de cobrança aqui. Pedido de tempo, enquanto eu vou lendo o balcão de cobranças aqui da galera, né? Elvio, pode falar um pouquinho. Faz uma permuta aí, Picolé. Tá difícil, hein? Tem que fazer permuta, só pede transmissão de graça. E faz, hein, Picolé? Mas é um jogo... bomba de novo. Só falta o tiro, porrada e bomba. O bomba já foi. Mas é um grande jogo, uma expectativa aí que estamos vendo, né? Um jogo de R$1.000 aí, valendo R$1.000 aí. As equipes aí nos bastidores, comentários, isso e aquilo. A gente chegou e viu mesmo que vale R$1.000 aí. E a equipe do Amigos do Lucas aí, por enquanto, vencendo por 3-0 e conseguindo vencer esse primeiro milhão aí, o jogo do milhão. O Amigos do Lucas vencendo por 3-0, levando aí, quem sabe, esse R$1.000 pra casa. Pois é, vamos lá. Coloca o Motoca pra ele mandar a bike. Pô, Motoca mandar a bike aí já fica meio esquisito, né, pô? Motoca vai mandar a Motoca, pô. É o jeito. Tá fácil, diz o Adailton de Lima. Que isso, rapaz. E a galera ligadaça aqui com a gente. Que é isso? Gol! É do Amigos do Lucas. Eu não sei de onde veio esse tiro. Só sei que chegou no gol. Que tiro foi esse, Elvio? Que tiro foi esse, Bruninho? Golaço! Falha do goleiro Gustavo, mas um golaço do goleiro, do goleirão Bruninho, da equipe do Amigos do Lucas. 4-0 no placar e o Milinha vai ficando tranquilo. Olha, a jogada vai sair, o gol pra fora! Luiz Adriano dividiu ali com o Bruno, com o Bruninho, os dois sentiram, né? Galera, dessas coisas que a gente não consegue pegar tão bem e com tanta precisão. Rapaz, que golaço do Bruninho. Que golaço do Bruninho. Que golaço do Bruninho. Os caras estão cornetando ali. Resenha monstra ali, porque o goleiro saiu errado, né? Saiu totalmente errado ali. O pessoal falando que ele é o João sem braço. Mas é o Gustavo, né? Foi o Gustavo ali que saiu mal na bola ali. O Bruninho acertou. 4-0 para a equipe do Amigos do Lucas. Tem um salve especial aqui pra nós, o Elbio. Matheus Guaçu ligadaço com a gente, mas vem aí, a jogada vai sair, o gol é vapo. Gol! É do Cartola River Douradense. Rian, número 14, diminui no placar. Ainda há esperança, Elvio. É, ainda há esperança. O Rian conseguiu fazer a jogada, pressionou. E vai sair mais um pra fora. A equipe do Cartola River pressionou, errou alguns gols, mas o Rian acabou conseguindo fazer o gol agora.
4-1 no placar. Quem sabe ainda tem muito tempo, ainda temos o primeiro tempo e mais o segundo tempo ainda, Rômulo Anunciação. Se você visse a chuva de cornetagem que tá rolando aqui no chat, você tá louco. E a gente já passando aí da marca de 200. A galera queria esse jogo, né? Ô, louco, como não queria? Jogo do milhão, né? O jogo do milhão vale a pena aí você assistir aí no seu smartphone, na sua Smart TV. E vem o Maninho já trabalhando ali na jogada com o Alisson. O Alisson tentou a jogada ali na frente, na proteção. Fez a grande jogada, arriscou pra fora. Bola pra fora. Arriscou ali o número 12, número 12. Cara, eu já esqueci desse 12. É o Lambari. Lambari, pô. Passa aí pra mim essa anotação, por gentileza, que senão eu me perco aqui e eu erro o nome do cara de novo. R$1.000? Tem gente corajosa nesse mundo, diz o Dourados Esportivo. Mostramos. A prova está aqui, Elvio. Tava aí. Foi mostrado aí ao vivo o milão de cada equipe aí, Rômulo Anunciação. Jean Carlos Alves, o Galvão está narrando. Não, é o Rômulo Anunciação. E segue aí a equipe do Cartola River Douradense, já vai trazendo aí a jogada. Obrigado pela moral, não é corte nem fora não, tá? É zoeira mesmo, viu? É zoeira. E vai aí, Bruninho, deu aquela espanada pra frente. E agora a bola vai parar ali nas mãos do Gustavo. Gustavo, goleiro que foi campeão da Liga Futsal Dourados B pelo Terra Roxa. Lembra daquele, ei, Xuxa, vai tomar caju? Foi mais ou menos. Eita! Foi o dia que o Xuxa pediu, eu quero Terra Roxa? Não, ele pediu antes e tomou depois. Ih, deu ruim. Eu acho que vou voltar a pé pra casa. Ele sabe que é zoeira aqui, mas a parada sempre rola zoeira. Ele tá escutando. Não, ele nem tá escutando. Ele tá concentrado. Concentrado. Concentrado demais. 4-1, isso é só primeiro tempo. Imagino que vem pela frente. Goleiro Gustavo já vai fazer ali a reposição, já toca a bola ali na defesa ali da equipe do River. Já vem aí o Kevin, fez o toque no Luiz Adriano. Luiz Adriano vai levando, tenta o toque ali com o Rian. O Rian vai tentando escapar de dois. Chega ali o corte preciso do Ronaldinho. Manda a bola pra fora, Ronaldinho. É lateral ali que favorece a equipe do Cartola River Douradense. Já tenta trabalhar ali na tabelinha. Luiz Adriano, fundo quadra, já vai trazendo. Volta, tenta ali, Joãozinho, ligadaço. Tava em cima dele. E vai tendo mais um lateral. Vai trazendo aí a jogada. Joãozinho olhou o passe na frente pro Maninho. Quase que ele faz uma jogadaça ali pra cima do Kevin. Mas o Kevin é esperto, é ligado. Vai tentar sair ali da jogada. Tentou virar o jogo. É, rapaz. Foi só te elogiar, né, Kevin? É, tocou errado ali, lateral. E vai o Joãozinho. Abriu o espaço, arriscou. Gustavo! Esse é o Gustavo que eu conheço, viu? Esse é o Gustavo que foi um dos ajudantes, porque quem garantiu aquele título do Terra Roxa foi o pênalti que o Denis pegou. É, o Gustavo fez uma excelente defesa ali. Joãozinho vai levando ali pelo lado direito, grande jogada, por pouco ele não passa ali na jogada entre as canetas e a bola vai saindo em linha lateral. Eric Silva, o Ellison, caixa d'água, que isso. Elton Oliveira fala que o Molina tá aberto. Vinícius Bossói trazendo aquela resenha, aquela corneta. Vinícius Aragão, nego online. Vai trazendo ali a jogada. Ronaldinho tentou espetar na frente e a bola vai parando nas mãos do Gustavo, que vai fazer ali a reposição. Já solta ali nos pés do Kevin. O Kevin vai partindo ali pelo lado esquerdo, já passando ali pelo centro da quadra, pela linha central, melhor dizendo. E a bola vai saindo em linha lateral. É lateral que favorece a equipe do Cartola River Douradense. E aí, é possível? É possível, mas a equipe do Cartola River Douradense precisa melhorar um pouquinho mais, né? Fez o gol, mas parou, né? Deixou a equipe do Amigos do Lucas jogar ali. Segue, Rômulo. Segue porque vem aí o Rian pro ataque. Vem o Rian, fez o toque. Ali no Gabriel, o pescocinho. Chega o Alisson. Chega com toda a tranquilidade e apenas com a presença ali dele. Mandou a bola pra fora. Sai em linha lateral. E vai, ó. Lá vem. Olha lá. E vai tomar cartão de bobeira. Aí, ó. Cartão de bobeira aí que o Vini Souza, número 9, tomou. E olha que é atleta que conhece muito bem o futsal. É, vacilo, né? Vacilo, mas
tomou um cartão amarelo ali desnecessário para a equipe do Cartola River. E vem o lateral aqui cobrado, Gustavo já tentou lançar na frente, e aí o Bruninho vai fazer a defesa. Ele faz a defesa e já solta aqui com o Alisson no lado esquerdo, vai tentando sair com a jogada e a falta está marcada. É falta que favorece a equipe do Amigos do Lucas, que vai vencendo pelo placar de 4-1. Tudo isso construído apenas no primeiro tempo. 19? 19 minutos? Olha lá, Mário, 19? 16. 16 do primeiro tempo. 4-1 para a equipe do Amigos do Lucas. Já sai ali na reposição o Gustavo. Gustavo já solta ali a bola com o Vini Souza. Eu conheço como Vini Souza. Colocaram o Vini, mas eu conheço como Vini Souza também, né? Já vai atrás. Ele que pediu o Vini, então tá bom. Tá mantido, é Vini, pronto e acabou. E a falta marcada ali em cima do número 21, que é o Matheus. Falta que favorece Ronaldinho, cartão amarelo, número 77 da equipe do Amigos do Lucas. Ele que artilheiro quase sempre lá na Taça Integração, na Série Prata, o Elbe. Isso, o Ronaldinho fez, acho que num jogo só, ele fez 5 gols lá na Taça Integração, vamos. E vai carregando ali o Kevin, já chega ali na jogada, esperto o Joãozinho para mandar a bola para fora. Douglas, se colocar o motoque, o Ronaldinho vira 8-1, olha. O Ronaldinho já tá, só falta o motoca. Balançou pra dentro ali, mas já chega bem a defesa pra tomar a bola. Vai partindo ali o Matheus, escapou do primeiro. Ronaldinho na tomada de bola. Bate, rebate, a bola vai parando do outro lado. Joãozinho cortou pra dentro, vai sair mais um gol. E aí, maninho? Era só finalizar essa, mas só que aí ele não se esticou, né? O suficiente, né? É, a jogada ali do Joãozinho ali, mas acho que foi muito forte, o Rômulo. Passou ali, foi na passada dele ali, acabou saindo forte ali o lance. Segue 4-1 para a equipe do Amigos do Lucas, vamos. Às vezes o time não combina com o que marca na mente. Enquanto apita, fim do primeiro tempo. Fim do primeiro tempo, uma atuação muito boa da equipe do Amigos do Lucas. Enquanto o River vai fazer aquela resenha, conversar para melhorar bastante coisa aí e vim para buscar o resultado no segundo tempo. É isso aí, a equipe do Amigos do Lucas com um volume de jogo muito acima do normal, né? Fazendo um resultado ali, abrindo 4-0 ali, com 4 gols ali, 2 gols muito rápido ali, né? Fazendo essa dobradinha ali com o Joãozinho, Maninho. Os jogadores que entram dão aquela qualidade ali para a equipe do Amigos do Lucas e deixou a equipe do Cartola River ali um pouco nas cordas ali. Acabou fazendo o terceiro gol, o quarto gol, e aí a equipe do Cartola River começou a jogar. Começou a aparecer no jogo, começou a mostrar a cara, começou a tentar fazer algo diferente, mas com 4-1, 4-0, fez o gol e aí parou. Eu achei que aí ia dar aquela modificada, que dar um upgrade, começar a jogar um pouquinho mais. Parou, deixou a equipe do Amigos do Lucas jogar e tranquilizar o jogo. 4-1 nesse primeiro tempo, Romulo. Tranquilo, a equipe do Amigos do Lucas vence o jogo do Milhão. Romulo, anunciação. Vamos para o intervalo rapidinho, daqui a pouco a gente já volta com muito mais desse segundo tempo de Liga Futsal Dourados A, a Liga dos Melhores, daqui a pouco de volta no canal Romulo Anunciação.
É isso aí, meus feras e minhas feras do futsal. Estamos de volta pro segundo tempo. Segundo tempo de 4 para a equipe do Amigos do Lucas, 1 para a equipe do Cartola River Douradense. Saída de bola com a equipe do Amigo do Lucas. Pesadinha tá rolando pro segundo tempo. Vem que vem com a gente, vem com o canal Romulo Anunciação. Olha aí o Maninho já trazendo pelo lado esquerdo a defesa do goleiro Gustavo. A bola vai para fora. É lateral que favorece a equipe do Amigos do Lucas. Já fez o toque ali para trás com o Ellison. O Ellison tocou ali no Fantucci. Ele que também volta de lesão, sabia? Fantucci também volta de lesão. Muito tempo, né? Muito tempo inativo e tá de volta, né? Para recuperar aí a sua forma física e voltar a jogar aí com tranquilidade. E vem aí a equipe do Cartola já trazendo ali a jogada. Fechou a porta o Ellison. A bola vai saindo em linha lateral. Comentários: Jeanderson Barbosa, Gustavo Gordão, maior chama-gol de Dourado. Que isso? Olha a jogada, abriu um espaço, arriscou, vai sair o gol, quase que o Fantucci finaliza. E vem tomada de bola, é o Kevin, já jogou lá com o Vini no lado direito. Balançou, tentou levar ali a jogada, mas o último toque fica com ele mesmo, tá marcado o escanteio. É escanteio cobrado já ali pro Kevin, arriscou, Jobson! Teve alteração no gol ali, o Elbio. O Bruninho, entrou o Jobson ali, camisa 20 da equipe. Bom jogador, tava afastado aí do futebol. Voltando o Jobson aí também esse ano para jogar a Liga Futsal. Ele que já foi eleito melhor atleta da Liga Futsal Dourado numa temporada aí que o Peperoni mitou e ganhou na época que a Liga Futsal Dourado não tinha arbitragem e era tudo em pontos corridos. O Jobson, já joguei com o Jobson já, um goleiro excelente no suíço e no futsal também. Motoca também é novidade em quadra. Motoca também, camisa 19 ali da equipe, o Jobson acabou machucando o dedo lá, ó. O Jobson está reclamando ali de uma dor, acabou machucando o dedo ali no primeiro chute. Jamilton Barbosa, estamos em Vila São Pedro, no Bar do Henrique, acompanhando o jogo. Que isso, rapaz? Tá ligado na Smart TV? Tá ligado no canal Romulo Anunciação? Virada aqui de jogo no Ellison. Serviu, motoca, perdeu! O Gustavo entrou na frente, deu aquela paredada nele e a bola parou em escanteio. Platinado da AVV, né? Aquele platinado lá, barato, que saiu. Olha o chute, a defesa do Gustavo. Tentou pegar de primeira ali o Maninho, teve o desvio. Do Luiz Adriano, a bola sai em linha lateral. Se é que você me entende, Jamilton Barbosa. Ele com certeza já entendeu. Douglas Barros, Sueli, Matheus, todo mundo na torcida aqui pelo Motoca. E já vai trazendo ali a jogada com o Rian. Tomada de bola ali do... Eita, quase ela passa, viu? Nem precisou a redinha. Não, quase passou ali, mas ele conseguiu se recuperar ali, o Rian, e não deixou a bola passar entre as pernas ali. Fala pro Jobson cortar a unha do pé que no chute não machuca, diz o Giancarlo. O que é isso? Foi a mão dele que machucou. Mas foi na mão, cara, não foi no pé. Olha o Jobson trazendo a risco, e a bola vai por cima. Eusébio Geraldo aqui... Meus sobrinhos jogam muito, puxaram o tio. Ih, rapaz, é isso aí, ó, tá vendo? Tabelinha, tá na cara do gol, Luiz Adriano, é vapo. Gol da reação do Cartola River Douradense, Elbio. É golaço ali, uma bela jogada, segue. Falta marcada ali para a equipe do Cartola River. Grande jogada ali da equipe do Cartola River ali. Fez um 2 ali. Saiu de frente com o Jobson ali. Bateu embaixo do Jobson. 4-2 para a equipe do Amigos do Lucas. O Cartola River entra no jogo, hein, Rômulo? É, chegou, voltou aí pro jogo. Provavelmente a conversa deve ter sido legal, né? No intervalo. E vem aí o Rian pra cima ali de 2. Ele acabou levando a melhor porque ele conseguiu o lateral. Parece que vai reagir o River, diz o DJ Vorman aqui com a gente. Recomeça o jogo ali com o Gustavo. Tenta o lançamento. Tentou o toque ali na frente. E aí o Jobson faz a defesa. Maninho balançou, levou ali na habilidade, passou pelo primeiro, tentou passar pelo segundo, veio o carrinho preciso por baixo, a bola vai pra fora. Jobson chama gol, cê é louco, já deu uma zoada aqui no Jobson. Trocar o goleiro às vezes numa situação dessa é meio perigoso, não? Acho que
que não, acho que os dois goleiros são bons, segue. Olha o Motoca na cara do gol, pra fora! Diga. Tá perdendo muito gol, Motoca já perdeu dois gols na frente do gol ali, vai complicar, hein? Não pode errar muito. É, isso me faz lembrar aquele jogo passado do AME e ADR, lembrou um pouquinho, né? Lembrou um pouquinho do tanto de oportunidade desperdiçada e aí acabou proporcionando aí a virada do AME Futsal, o AME Futsal, né? 2-1 foi o jogo anterior, né? Enquanto o jogo... Vamos lá, deixa eu só seguir aqui com a jogada porque veio o Kevin. Kevin vai trazendo ali a jogada e aí já chega ali o Ellison no bote, tentou o lançamento, deu o passe errado, abriu 3 contra 2. Tá na cara do gol, oportunidade de fazer, limpou o Jobson! Pra fora, perdeu! E que chance desperdiçada. Que chance desperdiçada. Mas aí você vê, né? Perdeu, o Motoca perdeu 2 gols ali, se faz 4-3, muda toda a figura do jogo. A equipe do Amigos do Lucas tem que voltar e colocar o time em quadra novamente. Tá perdido na quadra. E vai o Fantucci na tabelinha, tentou de letra. Se o Motoca tivesse entendido, tava na cara do gol. Mas vai o Luiz Adriano, esqueceu a bola. E, rapaz, deram sequência, o chute do Gabriel, a bola vai pra fora. Elbio, são 10h27 da noite, cara. Essa galera aí, ela não dorme cedo pra tá desse jeito aí cochilando no jogo, né? Ah, não dorme cedo não. Dorme bem tarde e principalmente se a equipe que ganhar Milão aqui hoje vai ficar pequeno, Dourados, hein? Douradão da massa vai ficar pequeno demais. Tenta o lançamento lá na frente, já chega ali a tomada. Boa bola pro Motoca na cara do gol, Gustavo! Um hat-trick de gols perdidos. Hat-trick de gols perdidos ali, o Motoca errou 3 gols. Não é muito normal acontecer, né? Mas já vem aí o lançamento, tentou, mas só que aí o Maninho acabou atrapalhando a jogada. E vem aí o Maninho pelo lado direito, tentou mandar pra dentro da área, Luiz Adriano tava em cima. Não deu nada, é jogo que segue, abriu o espaço, vai fazer, Jobson! Ele já vai soltar ali no jogo, já fez o passe pro Maninho, voltou pra trás, Joãozinho, e aí chega ali já, certinho pra tabelar. Opa, tem uma caneleira aí, largada no chão. Lateral para a equipe do Cartola River. Vai o Rian ali para cobrança, autor de um dos gols. Já solta ali no Gustavo. O Gustavo entregou ali pelo lado direito com o Kevin. Abriu espaço, estourou ali para cima de 2. E aí o Jobson cai ali para tentar fazer a defesa, mas não levou a melhor. Marcado. Escanteio ali no lado direito de ataque. Kevin voltou para trás. No Rian de canhota, desvia. Desvia ali no Ellison, mais um escanteio. Mais um escanteio ainda, olha. 4-2 no placar, viu? Ainda tem jogo. Mas vamos acompanhar porque veio aí o Rian. Abriu o espaço, arriscou a bola para fora. Ainda tem jogo, Elvio. Ainda tem muito jogo pela frente aí. Um jogo apenas começando aí o segundo tempo. Olha o Maninho. Já chega ali o Rian na cobertura, manda a bola pra fora. Dá nem pra comentar direito, né? Não, dá nem pra comentar. Paradinhas ali, a gente consegue comentar, mas o Cartola River entrou no jogo no segundo tempo, hein, Rômulo? Ligadaço no procedimento, ligadaço. Tá valendo R$1.000, hein, rapaz? Tá valendo R$1.000. Juliano no chute, defendeu. A bola bate na volta. Já traz ali pro Ellison. O Ellison toca pro Juliano. Tenta o toque, tabelou. Tá na cara do gol, Gustavo! Goleiro bom, hein? Goleiro excelente, seguro ali. Tá, se ele tivesse desde o começo, acho que estaria diferente esse jogo, hein, Rômulo? Olha, cara, com todo respeito ao goleiro que entrou no jogo, mas eu acredito que ele entrou nervoso e pilhado, viu? Também acho, mas o Gustavo é muito bom, ó. Mais outra defesa aí, Gustavo. Jamilton, equipes da vida boemia. Que isso, rapaz? Motoca tá parecendo eu perdendo o Giovanni Blake. É, rapaz. Olha só a jogada, Luiz Adriano pra cima ali do Joãozinho e a bola vai saindo. Não, parou nos pés do Maninho, vai fazendo pivô. Girou pra cima, levou. Chega Gustavo no carrinho, manda a bola pra fora. O DJ aqui tá falando que o Gustavo tá salvando o River, né? É, o Gustavo muito bem, é isso que eu falei pra você.
Se o Gustavo tá desde o começo do jogo com essa segurança aí, acho que o jogo não estaria com aquele placar de 4-0. Provavelmente teria um placar aí, um placar menor aí, a equipe do River com mais possibilidades. Mas entrou o outro goleiro, falhou no quarto gol, né? E deu no que deu, né? Escanteio cobrado, tomada de bola, já tenta espetar ali no ataque. Chega, Joãozinho, manda a bola pra fora. Vem pedido de tempo por parte da equipe do Cartola River Douradense, que vai ajustar os ponteiros e buscar aí pelo menos o empate ou a virada, seja o que Deus quiser. É, bom jogo ali, a equipe do Cartola entrou no segundo tempo ali para tentar mesmo mudar esse jogo, conseguiu aí fazer dois gols, né? Fez um gol no primeiro tempo e agora no início do segundo tempo conseguiu fazer o segundo gol, mas nada definido ainda. As duas equipes bem no placar, né? Bem, a equipe do Amigos do Lucas conseguiu dar um volume de jogo muito grande nesse primeiro tempo, abriu 4-0. A equipe do Cartola ali meio que bateu cabeça, volta para o segundo tempo, consegue o segundo gol, entra no jogo e aí consegue modificar aí, tentando ali fazer alguma coisa diferente aí para tentar pelo menos o gol de empate e sustentar o Milão para cada lado, né? Hoje que a mulher do Leque mata ele voltando bêbado embora pra casa. Hein? O Douglas aqui falando que a mulher do Leque hoje vai matar ele, cara. Vai voltar bêbado pra casa. Meu Deus, e que faz, hein, papai? Sinistro. Boa noite, manda salve. Ah, tá bom, vou mandar muito aí pra esse fake nome japonês. Grande abraço aí pra você, mas tente outra vez. Um grande abraço, meu fera. Tamo junto. Esse Milão é na hora? Rapaz, já até... Tá aqui, tá no bolso. Conta. Tá no bolso. Milão na hora. Freelance. O plaqueta na mão. É, rapaz. Lateral ali que favorece a equipe do Cartola River Douradense. Quem vai ali pra cobrança ali é o Luiz Adriano. Tentou espetar ali a jogada, tentou trabalhar uma tabelinha, mas já chega ali o Maninho na tomada de bola. Tentou ali com o Juliano, vai levando, arriscou, Gustavo! Boa defesa do Gustavo, já vou tentar olhar o tempo de jogo aqui porque tá complicado. Veio o Ellison na cara do gol, defendeu o Gustavo de novo. Personagem do segundo tempo. Segurança, né? Segurança, Gustavo ali. Grande goleiro ali, goleiro da equipe do Cartola River. É o que eu falo, uma mudança de goleiro ali mudou tudo o cenário do jogo ali do Cartola River. 10 minutos jogados e já chega ali a dividida. Rian tomou a bola, jogou entre as canetas. Tomou a canetinha, maninho. E vem aí pra jogada. Já vem aí o Kevin, vai trazendo aqui pro outro lado pro Luiz Adriano. Tentou uma jogada de efeito em cima do Juliano. Parou ali no Gabriel. O pescocinho jogou ali pro outro lado. Voltou no Luiz Adriano. Levou pelo lado esquerdo. Mal demais. Mal demais. Reposição ali pro goleiro Jobson. Luiz Adriano precisa pensar mais no coletivo. Ele pensa muito no individual, pensa mais no coletivo, leva essa bola, volta, gira, abre com o pescocinho, faz o time rodar. Não, ele prefere jogar individualmente e perde oportunidades ali. Olha o Juliano ali pelo lado esquerdo, deixou pro Maninho no chute, defendeu o goleiro Gustavo, na sobra ainda tem mais, que isso, de novo. Gustavo excelente, grande goleiro Gustavo. Voltou ali a jogada no Ellison. O Ellison espetou ali na frente, encontrou o Juliano, abriu o espaço, arriscou em cima do Kevin. Já chega ali o Ellison, cortou o primeiro, fez o toque, Joãozinho tentou a tabela, Luiz Adriano tava ali, esperto, ligado pra tomar a bola. Chega o Ellison! Boa o Ellison, boa jogada, já serviu ali, vai pro Gabriel da canhotinha e a defesa do Jobson. Bola pra fora, tá marcado, escanteio, Elbio. Excelente defesa do goleiro Jobson ali, que apareceu agora, né? Apareceu bem, fez a grande defesa ali e segue escanteio ali pra equipe do Cartola River. Olha o chute, a defesa do Jobson. Goleiro não tá fora mais, viu? Não tá fora mais, já voltou. Parece que a galera não tá prestando atenção nas instruções aí do treinador, né? É, isso aí. Certo que você falou, Romulo. Eu não entendi direito aí, só desculpa, eu tava olhando no jogo. Vou explicar.
o treinador aqui tá dizendo, ó, presta atenção no meu goleiro, presta atenção no meu goleiro, Rian, presta atenção. Ah, era só pra deixar dar aquela passadinha pro goleiro chegar batendo. Entendi, verdade. Era só isso. Ele fez essa pedida mesmo pra deixar passar no goleiro, não quis e perdeu a oportunidade. Juliano fez o toque ali no Ellison. O Ellison pisa, volta ali no Juliano. Já cortou ali pra dentro. Fez o passe ali pro Ellison. Ele agora flutuando pelo lado esquerdo, já faz o toque aqui com o Joãozinho. Vem ele com a canhotinha levando aqui pelo lado direito. Abriu espaço na canhota, arriscou em cima do Luiz Adriano. A bola sobra no Juliano, arriscou. O último toque do Rian. Tá marcado o escanteio. Douglas Barros, só faltou o Adailton aí. Adailton está de novo clube, pelo que eu estou sabendo. Adailton, não tô lembrando. Eu vou conferir direito. Elástico do Joãozinho. Defende, Gustavo. O Joãozinho ainda tenta uma jogada de habilidade. Pisa. Vai levando. O atual campeão vai estreando muito bem. Milão na conta e 3 pontos. Milão na conta e 3 pontos na competição, Elbio. Milão na conta e 3 pontos na competição. Já começa bem a equipe do Amigos do Lucas. Mesmo tendo um volume de jogo no primeiro tempo muito diferente do segundo tempo, mas com um destaque para o goleiro Gustavo da equipe do Cartola Rica. Tentou emendar a jogada, mas só que a bola sai em linha lateral. É lateral que favorece a equipe do Cartola River. Falta 7 minutos, está dizendo aí a comissão técnica aí do Cartola River. Já vira o jogo. Luiz Adriano, que isso, cara. Desse jeito aí... Luiz Adriano precisa jogar coletivo, não individual. Coletivo, toca a bola, pega, domina, faz o passe, acha o jogador. Não, ele sempre tenta fazer uma jogada de efeito. E vai o Ellison tentando passe aqui com o Joãozinho. Ele tenta o giro ali pra cima, vai levando. E aí chega o corte preciso ali no Matheus, manda a bola pra fora. Jamilton Barbosa aqui fazendo aquela zoeira de sempre. Juliano, multiclubes. Normal, né? Normal. Acho que é o milésimo clube dele. O mesmo que o Pelé tem de gols. O chute do Maninha, Vapo! Gol! É hat-trick do Maninho. É do Amigos do Lucas. 1, 2, 3, 4, 5-2 no placar. 5-2 e já 3 gols aí, já partindo pra artilharia aí o Maninho, hein? Hat-trick do homem, né? O brabo tem nome, Maninho faz o... consegue furar a barreira, né? A barreira do Gustavo ali nesse segundo tempo e faz 5-2 pra equipe do Amigos do Lucas, vencendo o jogo do milhão, Rômulo Anunciação. Que isso! Deixa eu só verificar aqui, porque vai ter que chamar um rodoboy ali pra secar, que a situação ficou braba ali, né? A quadra, ela não é autossecável, né? Quanto que deu lá? 17? Vamos conferir. O chute, a bola vai pra fora. Eu tô tentando ver quantos minutos. Quantos minutos, Paulo? 17, né? 15 minutos e 6 do segundo tempo. É, eu também tô tentando. E olha que eu tô de óculos, viu? Você imagina. Esse árbitro, Daniel, foi meu amigo no antigo time Amigos do Esporte. Manda um salve pra ele, Giovanni Omaquelele. Já vamos tentar mandar um abraço pra ele assim que puder. O Ellison vai trazendo ali com o Juliano. Juliano já tenta o toque aqui com o Joãozinho. Abre espaço, como sempre. Arriscou e a defesa do goleiro Gustavo. Não tão colaborando com o Gustavo, não. Não, o time tá jogando... caiu de produção. Fez o segundo gol e caiu de produção. Segue Amigos do Lucas. E olha o Joãozinho pro ataque, emendou ali em cima. Chega ali o Rian pra tentar salvar, não salvou não. Cansou, né? Cansou, o Cartola River cansou. E agora o Amigos do Lucas só cadenciando e fez o 5º gol. Tá entregue, né? Tá entregue praticamente aí. Tá nas cordas só torcendo pro gongo suar. Mais ou menos isso. Só não pode entregar e pedir nocaute, né? Tempo pedido pela equipe do Amigos do Lucas. Vamos de salve com a galera, já passamos de 3 horas de transmissão. E a galera aqui com a gente, né? A galera aqui com a gente. Giovanni Blade, o Jamilton Barbosa, o Douglas Barros, a Maria Eduarda. O tentativa de lá ele aqui pra me zoar não deu certo. O Dribles da Vida, o Flow. É... tem também o Douglas Barros já passou, DJ... é, deixa eu ver quem mais. O Gianderson Barbosa, Giovanni Osuna. Esse nome aí eu não vou ler, não. Você tá maluco? Jean Carlos Alves,
Eusébio, Sueli Matheus e toda a galera ligadaça, 195 pessoas, Elbio. Bom demais, audiência top, obrigado a todos pela audiência aí. Lateral ali para a equipe do amigo do Lucas, quem vai ali é o número 9, o Pedrinho. Pedrinho que também voltou de cirurgia, cara, eu acho. Depois vou confirmar. Ele, pelo menos no ano passado, no fim da liga, né, a galera já tava falando, olha, ele vai... Eu acho que foi no fim da liga ou foi numa competição. Foi avisado que ele ia voltar ia fazer cirurgia para depois voltar. Tá com o joelho com marcas ali de cirurgia. Exatamente, operou o joelho. Bem falado. Então, beleza. O Ellison vai trazendo ali pela quadra de defesa. Tá. Oi. Tudo, comentarista, tá vendo tudo, hein? Rapaz. Que fase, hein? Olho biônico aí. É, que fase. Tá bem de vista. Não é só narrador, é comentarista, é cameraman, é tudo. É, rapaz, essa é a nossa vida. E vai partindo ali o Maninho, tentou o toque, a bola vai pra fora. Lateral ali que favorece. Tá o Luiz Adriano e uma dificuldade ali com a caneleira. É, tá caindo demais a caneleira, meião, né? Meião ali, aquele meião deles ali tá caindo muito ali. A caneleira toda hora tá caindo no chão ali. Segue amigos do Lucas com o Jobson. Jobson fez o toque aqui pro Pedrinho. Acorda, Pedrinho. É, rapaz, a música caiu no momento certo. Campeonato. Que hoje tem campeonato, muito bem lembrado. Biro voltou pro jogo aí, ó. Biro voltou pro jogo. Joãozinho vai tentando levar ali a jogada. Passou pelo Mussum, rapaz. Tentou, né? Acabou não dando certo. Vai saindo ali a jogada o número 21, Matheus. Já fez o toque aqui no Luiz Adriano. Já tenta ali a jogada com o Biro. E a bola para nas mãos do Jobson. Só administrar, né? Segue o jogo porque vem aí o Joãozinho. Joãozinho vai levando ali pelo... perto ali do centro da quadra, o cara tá distribuindo elástico. Rapaz, será que o elástico é pra amarrar o plaquê aí de 1000? A borrachinha, papai. Olha o motoca, vai levando, oportunidade de fazer o gol. Chegou ali, mandou pra dentro da área. Bola pra fora. Tá merecendo o acorda Pedrinho de novo. Acorda, Pedrinho. Hoje tem campeonato, Pedrinho. Hoje é dia de campeonato. Maninho vai partindo ali pelo lado esquerdo. Tentou ali arrumar a jogada, mas só que vai ficar ali na falta. É falta que favorece a equipe do Amigos do Lucas. Obrigado pela audiência, toda a galera. Obrigado pela companhia. A gente agradece por demais aí a você. Rapaz. A última vez que eu vi alguém fazer uma parada dessa, caiu pra Série B, hein? Que isso! Por que faz isso, Maninho? Rapaz, nem me lembre, né? Santista nessas horas chega a ter até um ataque do coração, sabia? Ele fala de Santos, que o Corinthians amanhã tem jogo. Ah, tu tá evitando. Não, tudo bem, tá certo. Levantamento, bola para ali pro Jobson, que vai apenas amaciando. E vai colocar ela em jogo. Eu tenho noção, amanhã eu vou fazer até transmissão pra mim não assistir a presepada. É bom, cara. Vai relaxar, que viver de Corinthians não tá fácil, não. Tá difícil. Chama o motoca pra coletiva depois. Que é isso, cara? Que... Olha lá, de novo. Ué? Vai dar cartão, ó. Vai dar cartão pra ele. Eu não entendi. Mas não pode? Não entendi. Por quê? Eu entendo assim. Uma vez, beleza. Agora, você toda vez fazer isso. Mas por quê? Ele não tá fazendo. Não entendi. Gustavo fez o passe ali pro Luiz Adriano. Ninguém entendeu, né? Porque ele tomou o cartão amarelo. Mas você tem mais ou menos uma ideia, né? Motoca fez o passe. Tenta ali arrumar a jogada com o Leandro. Leandro, número 15. E a bola vai saindo em linha lateral. Pergunta o Biro se jantou. Desse jeito o futebol fica chato. Você não pode... Não entendi, desculpa. Ah, tudo bem, acontece. Explica pra mim.
Cara, não é que normalmente eu não conteste decisões, mas é aquela situação. Futebol hoje em dia não tá podendo muita coisa, né? E para evitar confusões maiores, às vezes esse tipo de situação é usada para coibir algum tipo de violência. E vai vir cartão aí, ó, no momento em que apita, e cartão para os dois, pro Biro e pro Maninho, fim de jogo. Vai lá, pode descer. Contando aqui, será que tem milão? Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Papai, me dê! Esse aqui foi igual que tirar 2 de criança, foi mais fácil do mundo! Maninho, pode falar. Tem que respeitar, mano. Só pra falar, os caras começaram agora que é graça, quis apostar. Eu chamei pra 2, não tinha dinheiro, tá quebrado, eu não tô, parceiro. Beleza? Maninho, respeita a camisa. Maninho, falar desse jogo aí, jogo importante, você fez 3 gols ele aí. É, ele é. Fez 3 gols no campeonato, já começa o Amigos do Lucas, fazendo o que sempre fez, né? Fazendo, mantendo aí a sua hegemonia, campeão, chegando firme, fazendo 3 pontos já, primeiro jogo na Liga e ganhando o Milão, que é o mais importante. Ah, não é que é importante, dinheiro não vale nada, você tá ligado, vale respeito de qualquer time. Eu acho que tinha que respeitar o time que acho que foi campeão na B, acho que na A no primeiro ano, de Neu sabe, na B, foi campeão ano passado, e esse ano nós estamos brigando para ser campeão de novo. É respeito. Cada camisa tem respeito. E eu acho que nossa camisa tem que ter mais respeito em qualquer lugar de Dourados, independente que é molecada, independente de qualquer que é família, nós joga para nós. E é respeito. Começou agora, baixa a cabeça, joga sua bola. Que não, e outra, futebol não é conversado. Futebol é dentro de quadra, dentro de campo. Não precisa ficar conversando. Quer apostar? Nós apostamos, né? Foi igual o, né, tirando os amigos dos guris do C3 lá. Os guris. O Ed foi lá e chamou nós pra aposta, né? Não bundou. É, dessa vez também chamou, conversou. Tá aqui, né? Ganhou 1000. Nós vai beber, né? Quer festa, né? Isso é negócio. Só não conversa, pezinho no chão. Respeita a camisa que nós tem. Que não é fácil. Nós de nós chegou, nós de nós briga, nós de nós joga todo mundo. Todo mundo respeita todo mundo. Amigos do Luque tem muito respeito pra cada time que tem aqui, que o Tino faz no campeonato. Beleza? É isso aí, valeu. Parabéns, só agradeço valeu. Vocês todas as vezes. Valeu. Valeu. Valeu, abraço. Tineu, chega aí. Começou a Liga Futsal. Obrigado aí por sempre estar de portas abertas aí a Liga com o canal Rombo Anunciação, Dourado Esportivo, Distrital News. E já chegando a Liga com 3 jogos excepcionais. Primeiro jogo aí, uma virada épica aí no finalzinho do jogo, 3-2. Outra virada aí da equipe do AME, que conseguiu aí fazer o seu resultado, vencendo por 2-1 a equipe do ADR. E agora a equipe do Amigos do Lucas aí, vencendo o jogo do Milhão. Vencendo aí bem no segundo jogo aí, fazendo sua parte aí, acho que foi 5-2, se eu não me engano, é, Romo? 5-2 no placar, a equipe do Amigos do Lucas aí, mantendo sua hegemonia, campeão da Liga, da Liga 2023 e já chegando com força na Liga 2024. Você já falou um pouco no começo a sua previsão, e era o que você esperava? Sim, era o que eu esperava. É, o primeiro jogo eu me surpreendi. Eu sei que o time do Inter Venezuela era muito forte, só que eu achei que eles iam sofrer um pouco por a quadra ser grande. Mas não foi isso que mostrou na quadra. Eles custaram muito caro a vitória da outra equipe. E no segundo jogo ali eu esperava um jogo muito tático, muito decidido em detalhes, porque é 12 equipes boas, que vem fazendo bons jogos nos amistosos que a gente acompanha. E o último jogo, os times do pessoal da Miss Lucas já é forte aí, ainda provocaram, começaram com essa aposta aí, vieram com sangue no olho. E aproveitou ali o descuido do goleiro do primeiro tempo e fizeram o resultado no primeiro tempo. Segundo tempo só administrado. O time da Amigos Lucas, lembrar que perdeu umas peças, perdeu o Alexandre, perdeu o Flaviano.
Mesmo assim, veio encorpado, reforçou e veio forte de novo nessa temporada. Valeu, Tineu. Obrigado. Abraço. Abraço. Obrigado pela audiência, pessoal. Aqui, ó, Jorjão, toda terça-feira, terça que vem não tem rodada pelo feriado. E amanhã, quarta-feira, lá no segundo plano. Espero que o pessoal quiser ir lá, pode entrar, pode entrar da Franca. Vamos comparecer ao futsal douradense. Valeu, Tineu. Obrigado. Grande abraço. Galera, um grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Até uma próxima, porque eu fui. Três jogos excepcionais. Primeiro jogo, 3-2, uma virada épica da equipe do... Primeiro jogo, Inter-Venezuela. Futepaz, a equipe do Futepaz venceu por 3-2 de virada. No segundo jogo, a equipe do AME Futsal venceu a equipe do ADR por 2-1 de virada também. E agora o último jogo, o jogo do Milhão, vencido pela equipe do Amigos do Lucas por 5-2, a equipe do Cartola River. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus, até uma próxima, porque eu fui, amanhã tem rodada, primeira rodada da Taça da Quebrada. Fui! É isso aí, meus feras. Então vamos encerrar aqui com essa imagem. Você vê aí a união da equipe do Amigos do Lucas, vai fazer a sua corrente final. E os parabéns aí, né? Ah, parabéns ali pra alguém, né? O número 12 ali, o Lambari, fazendo aniversário e já recebendo ali aquele carinho da galera. É isso aí, meus feras. Muito obrigado a todos pela audiência. Fiquem com Deus. Um grande abraço. Que Deus os abençoe. Grande abraço, tamo junto, é nóis, e nos vemos aí numa próxima oportunidade. Amanhã tem mais Liga Futsal Dourados, amanhã tem Taça da Quebrada, quinta-feira Liga de Quinta, já já tamo de volta, valeu? Grande abraço, tamo junto!